Muito bom dia a todos os telespectadores do Cariri em Ação que já nos acompanha a partir de agora nossas plataformas das redes sociais. Nosso muito bom dia às cidades, né, que têm recebido a cada dia a presença também do Cariri em Ação, né, na nossa querida região do Cariri e do Pajeú, tá bom? Hoje é um sábado, dia 9 de outubro de 2021. Já se passaram 282 dias do ano, faltando aí 83, menos de 3 meses para o término do mesmo, tá bom? Inclusive, nós já estamos na expectativa, já no processo para o prêmio referência desse ano. Nós estamos encerrando hoje a votação no site Cariri em Ação, teve início na última semana, encerra-se hoje a votação, tá bom? Daqui a pouco a gente vai detalhar melhor como é que está a votação, como é que está o processo daqui, a partir de agora, até a divulgação dos resultados e a cerimônia de premiação. O programa Cariri em Ação tem a apresentação de Marivaldo Alcântara, na produção do Marlon Sarins, da mídia in loco, e também da Dandara Leite, na redação Gabriel Moura e a Beatriz Brito. Hoje, no programa Cariri em Ação, nós teremos daqui a pouco a presença, né, do Luiz Carlos Lulinha, engenheiro civil, vai falar um pouco da sua trajetória profissional, da sua carreira profissional, enfim, dos trabalhos, os projetos aí que estão em atividades nesse momento, dos projetos que estão em planejamento também. E logo após a sua participação ao vivo no estúdio Cariri em Ação, teremos a participação do ex-prefeito de João Pessoa, vice-governador, deputado, 4 vezes vereador também da capital de todos os paraibanos de João Pessoa. O Luciano Cartacho vai participar conosco logo após a participação do Lulinha, tá bom? Ele que esteve, Luciano Cartacho, esteve participando conosco na última quarta-feira. Iremos reprisar hoje a sua entrevista aqui com exclusividade para o Cariri em Ação, dos primeiros portal notícia, primeiro meio de comunicação da região, a trazer Luciano Cartacho para falar um pouco do seu projeto a nível nacional, já que ele é pré-candidato ao governo do estado da Paraíba. Olha, as principais notícias que você acompanha no site Cariri em Ação hoje: prefeito de São João do Tigre, Márcio Leite, cumpre agenda em João Pessoa em busca de benefício para o município. Polo de ensino à distância do Instituto Federal da Paraíba será inaugurado na cidade de Sumé por meio de uma articulação também do prefeito lá do município Éden Duarte. Na cidade do Congo, a prefeita de Areia visitou a cidade e elogiou a gestão do prefeito Romualdo Quirino, que tem feito uma revolução lá naquele município. Prefeitura de Livramento encaminha 19 pacientes para a realização de cirurgias de catarata no programa Opera Paraíba. Inclusive, na próxima quinta, terça-feira, né, Marlon? Na próxima terça-feira à tarde, o Cariri em Ação vai estar aí em Livramento, cobrindo uma atividade, né? A programação do Dia das Crianças. Agradecer aqui o convite do prefeito Nananda, também do secretário Marcos Montenegro, também da secretária Janaína, que é a primeira dama do município, por nos convidar a fazer parte dessa festa, desse momento especial de retorno, né? Que aí as atividades estão retornando gradativamente, e uma dessas atividades é a festa das crianças, que não poderia deixar de passar a gestão livramentense, tá bom? Então, inclusive, eu quero até agradecer aqui a Livramento, que é uma das cidades que estão entre as 5 cidades que têm a maior votação para o prêmio referência desse ano, tá bom? É realmente batendo recorde de Livramento nesse momento. Da top 5, Livramento está entre as 5 cidades com a maior votação até o momento. A nível Paraíba, né? A nível Paraíba, o episódio Ana Cláudia João Azevedo gera divisão no MDB. Ranieri põe panos quentes e Miquica compara governador a Bolsonaro. Isso aconteceu aí, momento em Campina Grande, tá certo? Ana Cláudia saiu de um evento que participava João Azevedo, e aí já se desenha uma separação aí entre o senador veneziano Vital do Rego e o governo do estado, governador João Azevedo. Muitas coisas daqui para o próximo ano vão acontecer. Inclusive, o veneziano, o senador veneziano, está como presidente em exercício do Senado Federal. É mais um paraibano que assume a presidência do Senado Federal, um cargo altamente disputado, de uma
relevância enorme. E aí, veneziano esteve também durante a semana representando o Senado como presidente do Senado em exercício, lá no Maranhão, estado do Maranhão. E por conta disso, ele justificou que não pôde estar presente nesse encontro com o João Azevedo. Pode ter sido, inclusive, proposital não ir e viajar para um outro estado para ter uma desculpa também. Então, se desenha uma separação, um rompimento entre o grupo de veneziano, dos Vital do Rego, com o governador João Azevedo, tá certo? Olha, outro destaque que eu gostaria de trazer aqui, que a gente já vê também um outro desenho aí diferenciado na nível Paraíba, é que o presidente da Assembleia Legislativa da Paraíba, Adriano Galdino, disse que em qualquer cenário acompanha o deputado federal Efraim Filho para o Senado Federal. Em qualquer cenário, ele mesmo, tá certo? Ele já disse, inclusive, que vai estar com Efraim em qualquer cenário. Significa dizer que se Efraim não estiver dentro do grupo do governador João Azevedo, Adriano também não estará. Então é uma condição de permanecer no grupo de João Azevedo, o Adriano Galdino, que tem vários prefeitos que o apoia a nível Paraíba. Se não estiver com o Efraim no grupo de João Azevedo, o Adriano Galdino também sairá do grupo do governador João Azevedo. Esse desenho aí é um isolamento para o nome de João Azevedo para o próximo ano, para a sua reeleição. E aí está a perigo a sua reeleição, já que se dava por garantida a reeleição já no primeiro turno. Há uns 4, 5 meses atrás já se falava, não existe eleição na Paraíba. E agora está mudando todo um cenário. João classifica como uma imaturidade, né? Política, atitude de Ana Cláudia. Essa posição, essa declaração de João vai pesar muito para as eleições do próximo ano. Estou dizendo com toda sinceridade aqui, política se faz com fatos. Um fato gera um outro fato, e isso pode estar gerando um fato bem maior lá na frente em relação às articulações políticas, tá bom? A nível Brasil, a ministra Damares defende veto de Bolsonaro. A gente tem que decidir, a prioridade é a vacina ou é o absolvente? Aquele questionamento lá que foi vetado, a questão do absolvente para mulher que não tem condição de comprar absorvente, o presidente vetou. Aí Damares vai lá em defesa de Bolsonaro e diz: a gente tem que priorizar ou a vacina ou absorvente, né? Eu acho que os ministros de Bolsonaro foram um pouco infelizes, né? Inclusive, ao receber uma crítica durante uma cerimônia, um dos ministros, se não me salvo engano, é o ministro de Ciência e Tecnologia, Paulo Ponte, esqueci o nome do ministro agora, ele pediu para o pessoal fazer silêncio, né? Durante uma cerimônia oficial da presidência da República, pediu para o pessoal calar a boca, fazendo. Já o Marcelo Queiroga, o ministro da Saúde, recentemente nos Estados Unidos, mandava o dedo para o pessoal que estava fazendo também protesto. Então, assim, eu acho que nós estamos numa democracia, se pode fazer os protestos, sim, cada um pode aceitar da forma que. Assim achar melhor, mas como representante de um Estado, representante de forma institucional, eu acho que precisa respeitar a opinião dos demais, tá bom? Então, lamentável o que aconteceu, tá bom? São 10 horas e 11 minutos, vou fazer o seguinte, eu aqui quero agradecer a todos os nossos parceiros, patrocinadores do Cariri em Ação, tá certo? Vocês estão vendo aqui, abaixo aqui no rodapé também, nossos parceiros, e aqui na nossa TV ao lado. No finalzinho a gente faz uma menção a todos eles, mas a gente vai um pequeno intervalo e já na sequência conversamos com Luiz Carlos Remejo Filho, mais escrito como Lulinha. Ele é engenheiro civil, jovem engenheiro civil, e que já tem grandes trabalhos sendo realizados na cidade de Monteiro e toda a região. Daqui a pouco, aguarda aí. Vem ver o primeiro sol, vem ver o verde do mar, vem ver verde florescer, medim beber. O
mundo cabe aqui dentro, a grandeza está no centro. Paraíba, luz do futuro, é o teu farol. A força do crescimento nasce do planejamento, que abre pro mundo inteiro a porta do sol. Welcome to Paraíba, bem-vindo a Paraíba. Welcome to Paraíba, bem-vindo a Paraíba. Vem ver mais que sol e mar. Vem ver a história que é secular. Venha festejar, meio beber. Vem ver a nossa cultura, sentir a nossa mistura, saborear nossa arte, o calor da gente. Abraça a beleza pura, se joga na aventura, com a força da estrutura que segue em frente. Welcome to Paraíba, bem-vindo a Paraíba. Welcome to Paraíba, bem-vindo a Paraíba. Vem ver o sertão trilhar, vem ver, vem ver. A pedra que é milenar, venha festejar, neidinho bebê. Tem festa na Borborema, tem cenário de cinema. O sol perfeito se encena ao sabor do som. No prédio o frio abraça, a história que enche a taça. Viver esse estado de graça é tudo de bom. Welcome to Paraíba, bem-vindo a Paraíba. Welcome to Paraíba, bem-vindo a Paraíba. Seja bem-vindo. Vem ver, vem ver. Bem-vindo a Paraíba. Muito bem, estamos retornando aqui às 10 horas e 14 minutos. Vamos ter a participação aqui na câmara, nossa câmara aqui já é aberta aqui com o Luiz Carlos Remigio Filho, o Lulinha, fala conosco aqui, já sauda todos os nossos telespectadores, internautas do Cariri em Ação. Eu posso chamar de Luiz Carlos Filho, Lulinha, como é que eu posso chamar? Pode Bom chamar, dia. Pode chamar de Lulinha mesmo, Lulinha. A maioria do pessoal me conhece aqui em Monteiro. Doutor Luiz Carlos Remigio Filho, doutor Lulinha, tá certo, engenheiro civil, muito obrigado pela sua presença aqui no Estúdio do Carinense, nosso programa pela primeira vez, tá certo? Fique à vontade e saudar aos nossos telespectadores. Bom dia a todos, né? Bom dia Marival também, é uma honra estar participando do programa Cariri em Ação, agradeço demais o convite. E vamos bater um papo aí legal, né, para o pessoal tá sabendo aí, entendendo mais um pouco do serviço, né? Ou seja, tão jovem, já engenheiro civil, você concluiu o seu curso de engenharia civil faz quanto tempo já? Olha, eu concluí em 2019, tá? Eu concluí em 2019. Já faz 2 anos para cá. Já vai fazer 2 anos isso, de formação. Mas assim, eu já atuava, né, desde na graduação, que eu entrei na faculdade em 2014, eu sempre atuei já atuava, né, em questão de estágio, sempre tive contato com obras, né? Então, assim, quando eu terminei a faculdade, eu poderia ter ficado lá em João Pessoa, né, que foi onde eu concluí a minha graduação, mas eu resolvi voltar para o interior e tentar aqui também como é que seria o mercado, né, assim, a aceitação em relação ao engenheiro civil. Sei que na época tinha poucos engenheiros aqui, né? E a profissão até hoje é pouco conhecida em alguns ramos, né? E quando eu cheguei aqui, voltei para Monteiro, né? Retornei para Monteiro, teve toda a questão de inserir no mercado, tá demonstrando o serviço. Então, desde 2019 que eu tento fazer um trabalho aqui em Monteiro. Desde 2019, para quem não conhece, Lulinha
é filho de Lulu. Isso. Tá certo? Dos Tropicais. Canta também? Toca também? Rapaz, eu toco um arranho, um violão, mas é só por hobby mesmo. Não levei pra questão profissional, não. Foi incentivo do pai mesmo. É, não, em questão de incentivo, não. Ele sempre disse, olha, não mexa com música, não. Dá não mexa com música, não. Fome, dá é melhor você ir estudar. Vai estudar, vai fazer alguma coisa, porque... E eu via muito, né, a correria também dele. Eu sempre gostei também de cálculo, essas coisas. Foi o que me levou a procurar engenharia, né? Então você gosta de cálculo, incentivou a Sim, ser engenheiro. Com certeza. Porque, mas não, eu costumo dizer, não só o cálculo. Porque quando você chega na faculdade de engenharia, que Sim. você se depara que não é só o cálculo. O cálculo, por exemplo, são 2 anos que a gente estuda só o cálculo puro, né, para poder fazer aquele filtro. A faculdade ele faz 2 anos de filtro para saber quem é que vai ficar ou não, né? Então foi 2 anos de puro cálculo para depois entrar nas matérias, né, que é mais específica, como administração de obras, como materiais de construção, etc. Mas é um requisito você gostar de cálculo, gostar de saber como entender como funcionam as coisas, mas acredito que o cálculo, se você chegar lá só porque é bom em matemática, às vezes vai levar um... E tem muita gente que não gosta de matemática também. Rapaz, tem gente que quando chega lá e... Pronto, eu tinha um colega meu mesmo que ele não gostava das cadeiras de cálculo. Sim. Mas ele gostava muito da cadeira de gestão. E hoje ele atua com gestão de obras, né? Então Sim. ele... O engenheiro hoje ele não precisa só saber calcular. Existem áreas específicas, né, da engenharia. Eu posso terceirizar um serviço de outro engenheiro que ele é especializado naquela área. E eu, como gosto de uma área... Assim, a engenharia civil ela abrange muita coisa. Ela abrange tanto a parte de cálculo, como a parte também de hidráulica, de encanação, como a parte elétrica, como a parte também de gerenciamento de obra, cronograma. É um leque muito grande. Você aprende sobre a administração também. Como surgiu a profissão de engenheiro civil? Assim, para mim, em relação a... Qual foi a necessidade? Agora precisamos ter... Porque no médico, precisamos ter agora um professor. Mas quando surge assim, precisamos agora ter... Tem que ter um profissional da engenharia civil. A engenharia civil era importante no processo. Uhum. Como é que surgiu, na verdade, assim, a necessidade? Né? Assim, o engenheiro civil, a área de atuação dele, o surgimento dele, se dá na necessidade de construir algo. Então, o ser humano, desde os primórdios, né, assim, você vê lá o povo egípcio, eles sempre construíam algo. E sempre tinham pessoas, antigamente, por trás que faziam o projeto, que faziam todo aquele pensamento. Na época de, vamos supor, de Roma, que tinha os imperadores, né, na época antiga, existiam as pessoas leais que coordenavam os projetos. Naquela época não existia o nome engenheiro, né, mas eles eram coordenadores de obras. E a partir do momento que existiu uma nova, foi aí se modernizando, foi descoberto a questão do concreto armado, já existia também a questão dos engenheiros, e a classe do engenheiro hoje, ele é primordial, ele é essencial para qualquer construção. Principalmente você vai deparar, por exemplo, com a construção de uma casa, para regularizar, você precisa de um engenheiro. Então, muita gente acredita que, por exemplo, eu tenho um dinheiro, vou construir. Certo, mas antes de você construir, você tem que planejar, você tem que fazer projetos. Não é fazer assim, já chegou para mim, Marivaldo, projeto, um cara que chegou com um desenho de uma casa num papel de ofício e disse assim, olha, eu quero construir isso aqui. Mas aí eu tenho que dizer para a pessoa, né? Olha, infelizmente a gente vai ter que fazer o projeto, felizmente para ele, né? Eu tenho que fazer o projeto, eu tenho que coordenar, saber como é que tá, como é que é a questão do teu dinheiro, para a gente saber se a obra que você quer se adequa ao seu bolso. Isso aí é a parte toda de planejamento. Então, o engenheiro, a atuação do engenheiro civil na sociedade é programar, projetar o sonho junto com o cliente. Então, se eu tenho um sonho de fazer um projeto de uma casa, se eu tenho um sonho de projetar, saber quanto é que eu vou gastar naquela obra, então eu tenho que fazer um planejamento junto com o engenheiro, entendeu? Então, a atuação, o surgimento do engenheiro, da profissão engenheiro civil, ela se deu pela necessidade, certo, do ser humano de construir algo e ter um planejamento, né? Então, quando você tem um planejamento, você tem a necessidade de um engenheiro, alguém que coordene, alguém que tenha saiba os processos construtivos de cada obra. A engenharia tem vários ramos da engenharia. Sim. Né? O que diferencia a engenharia civil da mecânica, da elétrica, da hidráulica? Uhum. Que diferencia? Assim, o engenheiro civil, ele é uma área que ele mexe muito com a questão de construção, certo? Mas não a construção em si. Por exemplo, o engenheiro civil, ele pega um pouco de cada coisa.
Então, o engenheiro civil, quando eu me formei de uma forma generalizada. Eu entendi um pouco sobre processos construtivos, eu entendi um pouco sobre gestão de obras, eu entendi um pouco sobre elétrica, hidráulica, básicos, projetos básicos. Que é necessário dentro da profissão. Isso. Aí o engenheiro mecânico, ele mexe já com outras coisas, com a questão muitas vezes automotiva, com desenvolvimento de máquinas. Engenheiro elétrico, ele mexe muito com a questão também de desenvolver plataformas de subestações de eletricidade, entendeu? Aproveitar aqui e falar em engenharia elétrica, abraçar o pessoal da SM Energia Solar, doutora Milene também. Sim, Milena. Milena, eu trabalho com. Fiz uma parceria com elas. Inclusive, pronto, elas são engenheiras elétricas, né? As Isso, meninas são exatamente. que trabalham na SM, né? E elas me chamaram porque elas sentiram a necessidade de ter projetos de estruturas. Então, elas terceirizaram o serviço do engenheiro civil. A minha área de atuação atualmente aqui em Monteiro, eu atuo com projetos complementares. O que são projetos complementares? Existe o projeto base, que é o projeto de arquitetura, e Sim. existem os projetos complementares, que não deixa, só porque é um complemento, não deixa de ser essencial. Sim. São projetos que vão realmente finalizar a casa, eu saber aonde vai passar cada tubulação, porque no futuro, Marivaldo, se eu tenho o projeto de eu saber todo o desenho, quantos ferros vai gastar ali, eu consigo me programar. Entendeu? Eu consigo saber quanto é o custo real da minha obra. E eu não fico à mercê, por exemplo, de um profissional que chega e só fica pedindo. Eu vou precisar de 100 sacos de cimento. Eu vou precisar de 10 barras. Aí começa. O cara está trabalhando, né? Vamos levar para o pessoal aqui do Monteiro, vamos supor. Está trabalhando e começa a estar com a construção, mas não tem ninguém coordenando. Tem só a questão de um pedreiro lá, né? Que empreitou o serviço. E ele começa a ligar para perguntar, para pedir material, e o cara não tem um controle sobre isso. E acaba que a falta de um projeto, a falta de um engenheiro especializado na parte que ele queria, sente muito. Então, atualmente, eu trabalho com projetos complementares, especificadamente a área de estruturas. O que é isso, a área de estruturas? É a área do esqueleto da casa, né? Falando pro popular, né? É a área que, por exemplo, a arquitetura vai vir com a base. E eu vou dar vida à casa do cara. Como? Por meio da estrutura. A estrutura é o que vai organizar, vai segurar aquela questão de toda a arquitetura. Vai dar vida, né? Então, assim, a questão estrutural, o projeto estrutural, que é a área que eu atuo aqui, é um projeto que é novo aqui em relação a. Deveria ter já engenheiros que atuam, mas em relação à área em si, é uma área nova aqui na área de Monteiro. Por quê? Porque o pessoal não entende qual a preocupação. Existe um cálculo por detrás daquilo, aonde eu vou economizar para o cara sem ele perder também, sem perder E a segurança. qualidade, E a né? qualidade, justamente. Então eu sou bem rígido em relação a isso. Eu fiscalizo algumas obras, aonde eu fiz os projetos estruturais, né? E eu sempre estou querendo que cumpram o que está no projeto, proposto no projeto. Porque não adianta eu só fazer um projeto. Né, de estrutura, e eu não ir lá na obra saber como é que está sendo feito, o passo a passo, e explicar para o pessoal, porque eles não tiveram contato. São raros os profissionais daqui de Monteiro, em relação à mão de obra, que leem projeto. Então eu tenho que ir lá e tenho que explicar o projeto, como é que vai ser para o cara. Existe conflito entre um engenheiro civil que chega, um profissional que traz a ciência, que traz todo um projeto com os profissionais, pedreiros, por exemplo? Existe conflito? Cara, eu nunca tive problema em relação de conflito. O Porque conflito que eu. tem pedreiros que, por exemplo, já há muito tempo, enfim, tem toda uma experiência, mas não foi na faculdade, não passou por uma universidade, mas tem toda uma experiência. Mas o engenheiro, ele detalha aquilo, ele estuda todo aquele processo por trás. Eu já vi comentário de pedreiro, me perdoe aqui a sinceridade, e assim, não, por que esse engenheiro aqui, se você fazer isso aqui? Entendeu? Sim, Já sim. existe essa cultura ainda, né? Por exemplo, eu acredito que são hierarquias, Sim. certo? Vamos supor a hierarquia. O servente, ele é subordinado ao pedreiro. Sim. O pedreiro, ele é subordinado a um mestre ou um contramestre. E o mestre, ele não é subordinado ao engenheiro. Ele tem que se conversar com o engenheiro, pra gente que, porque assim, a gente tem que pensar que ninguém é dono da obra. Sim. O dono da obra é o cliente. É o cliente, é. Então, se eu tenho uma rincha com você, vamos supor que você é o mestre de obras e eu sou o engenheiro. Eu chego para conversar com você e a gente começa a se rinchar por problema, por besteira, mas quem é que vai sofrer?
Não é você nem eu, vai ser o cliente. Então, quando eu chego para conversar muitas vezes com os mestres, né, e os empreiteiros da obra, eu sento com o mestre e não com o pedreiro. Eu sento com o mestre porque é o mestre quem coordena a obra. Eu digo, olha, mestre, a gente vai fazer assim. Aí muitas vezes, às vezes a gente conversa, como eu tenho uma teoria boa, né, fiz um cálculo, e eu também já passei por muitas obras, tanto na graduação, eu trabalhei em obra, como aqui também, eu já sei como é o andamento, como é que eu devo detalhar um projeto para levar para a obra. Não adianta eu fazer um projeto também, que quando chegar lá, eles não vão executar. Sente dificuldade, entendeu? Então, assim, é sempre bom, eu nunca penso na palavra conflito, eu sempre penso na palavra diálogo. Então, eu tenho que ter um diálogo junto com o mestre de obras para a gente trazer o melhor para o cliente. Pronto. Inclusive, ontem, eu me reuni com o mestre de obras e a gente debateu de 6 horas da noite até 10 horas. A gente debatendo uma obra do cliente, quanto é que ia gastar, como é que a gente poderia fazer um sistema construtivo que economizasse, que para a gente também se fosse viável, porque é o seguinte, eu nunca vou chegar para um cliente e vou explorar ele. A gente vai chegar para o cliente e dizer, olha, você vai gastar tanto nessa obra, quer... Como? Eu vou lhe entregar a chave na mão, a casa na mão. Pronto, então a gente vai conversar, eu vou conversar com o mestre. Olha, mestre, qual a dificuldade que você vai ter aqui nessa obra? Não, olha, Luiz, eu estou sentindo uma dificuldade ali, aqui, aqui. Então pronto, olha, aqui faz assim. Dá pra, o senhor acha que dá para fazer tranquilo? Dá. Senão a gente pode readequar um pouco o projeto, entendeu? Então assim, o diálogo, principalmente da parte de engenheiro para o mestre, é essencial, porque eu não tenho a experiência que ele tem de mão de obra. Mas ele também não tem a experiência que eu tenho de projeto. Então, quando a gente une isso, fica parecendo aquela dupla, o Batman e o Robin, né? Por exemplo, você fica uma dupla perfeita. Se eu tenho um mestre que entende de obra e tem o respeito da mão de obra, e ele tem um respeito comigo, como engenheiro civil, e eu tenho um respeito com ele, para a gente conversar o melhor para o cliente, a obra sai tranquila. Doutor Lulinha, tem muitas obras que quem toma conta especificamente, culturalmente aqui na nossa região, são os próprios pedreiros. Não tem nem existe o mestre de obra, existe o próprio pedreiro que toma a frente do projeto e executa, traz consigo também toda uma experiência de a vivência na engenharia, na construção civil. Uhum. Mas mesmo assim, a importância que tem um engenheiro dentro daquela obra, mesmo tendo um pedreiro experiente, mesmo tendo toda uma vivência, a qualidade do serviço prestado pelo aquele profissional, mas a importância que tem especificamente de um engenheiro dentro da obra. Sim, você vê a questão, por exemplo, o cara tem a mão de obra, é um bom profissional. Por exemplo, aqui em Monteiro, o que é que acontece? Vamos supor que o cara, a primeira coisa quando ele quer fazer uma obra, ele procura primeiro o pedreiro. Sim. Ele não procura primeiro um profissional de engenharia ou de arquitetura para ele estar planejando o que ele quer, projetando, porque assim, eu sou um tipo de pessoa que se eu vou no mercado comprar algo, eu gosto de fazer uma lista, saber quanto mais ou menos eu tenho para gastar, para poder aí eu ir para o mercado. Mas o pessoal aqui, muitas vezes, eles pecam nisso. Começa uma obra e vai pagando e não tem fim. Aí ele sente, no meio da obra, ele sente que não tem mais fim. Ele diz, essa obra não vai acabar mais, não. Mas por quê? Não é porque o profissional ele é ruim. Isso. Não é porque o profissional da mão de obra ele é ruim. Não. Ele está fazendo o papel dele, só de ir trabalhando. O erro está no cliente de não ter planejado antes com o profissional, né? E ter visto que, por exemplo, vamos supor, Marivaldo, que eu faço projetos para a tua casa. Eu faço todos os projetos complementares. Eu faço o hidráulico, aonde vai passar o cano, aonde vai passar a fiação elétrica. Tu acha que a mão de obra, ela vai perder tempo marcando? Não, ela já sabe onde tem que cavar. Ela já sabe onde tem que colocar uma caixa de luz, um ponto de tomada. Porque o projeto, ele indica. Então, eu ganho a produtividade do cara. Se o cliente, ele entende que fazendo um projeto, ele ganha produtividade da mão de obra e eu facilito a vida da mão de obra. Eu não deixo a mão de obra solta. Eu vejo quem está produzindo e quem não está. E repasso para o cliente. Olha, cliente, é o seguinte, você me contratou para fazer a gestão da obra. Aquele pedreiro ou mestre de obra, aquele pedreiro ou servente, ele está abaixo da produção. Ele está pegando a diária, beleza? Mas ele está abaixo da produção. Ele está produzindo menos do que ele poderia produzir. E isso aí, para o cliente, é um custo. Quem é que vê isso? Muitas vezes, o mestre de obras. Então, eu falo com o mestre de obra. Isso, pronto. É o caso que eu falei ontem, que eu falei para você que eu me reuni ontem. A gente debateu muito, muito bem sobre isso. Eu cheguei no mestre e disse, mestre, a questão da produtividade. Eu elaboro uma produtividade, eu sei quanto é que um pedreiro ele faz por metro quadrado de alvenaria.
Quando você vê que o cara está fazendo menos, você não chama atenção? Chama. Mas por quê? Porque eu, como engenheiro, analisei que o cara está fazendo uma produção menor, o mestre também já viu, e aí a gente consegue se programar. Então, são hierarquias. A partir do momento que eu não tô desmerecendo ninguém aqui, mas a partir do momento que você para na hierarquia de um pedreiro, você fica à mercê do que ele sabe fazer. O que é que um pedreiro sabe fazer? Ele sabe levantar uma parede, ele sabe rebocar, ele sabe fazer um rasgo numa alvenaria, ele sabe fazer um contrapiso, né? Ele sabe marcar uma obra, mas ele não sabe a coordenação, o planejamento, o controle de materiais, o pedido, lidar com vários fornecedores, conversar com o cliente, mostrar para o cliente qual tipo de cerâmica que ele pode fazer. Então, assim, é complicado quando você para na hierarquia disso e não busca um meio profissional. Eu nunca vi ninguém estar doente e procurar um técnico de enfermagem. Né? Você procura um médico, eu não estou desmerecendo ninguém. Estou falando que cada um tem uma função essencial no que ele está fazendo. E sua importância? Justamente, a importância, vamos supor, de um técnico é auxiliar o enfermeiro. O enfermeiro tem a função de auxiliar o médico. Então, do mesmo jeito que num hospital tem uma hierarquia, na construção também tem que ter. Entendeu? Então, assim, como você perguntou, a questão do pedreiro, muitas vezes a gente não faz. Então, o cliente, às vezes, acha que é um custo, mas ele está, infelizmente, ele está levando prejuízo, entendeu? A não contratação de um profissional. Então, o correto era, antes de iniciar qualquer tipo de obra, não é que vai precisar de um servente, de um pedreiro, de um mestre de obra, sempre contratar um profissional da engenharia civil para fazer todo o planejamento, construir um projeto, elaborar um projeto com diálogo com o profissional, para analisar o investimento que vai ser executado. Sim, porque vamos supor que eu tenho, você tem, eu sou bem claro com meus clientes, Marivaldo, eu chego para eles e digo, quanto é, ele diz, olha, eu faço um programa de necessidades. O cliente, ele chega para mim, senta do meu lado e diz, Luiz, eu quero fazer uma casa com 3 quartos, uma suíte, uma área de lazer, uma sala de estar ampla. Então, beleza. Isso é o programa de necessidade do cliente. Eu analiso o que ele quer, repasso para uma planta baixa, mostro para ele. Aí ele vê, não, gostei. Pronto, era o que eu queria. Certo. Mas o que você quer tem um custo. E, às vezes o cara me chega para mim e diz assim, eu tenho 100 mil reais para investir na minha casa. Só que a casa que ele quer pelo programa de necessidade que eu fiz, vale 150. Então a gente tem um déficit de 50 mil reais. Ou o cliente ele entra com um valor, ou a gente readequa a necessidade dele para prioridade. Por exemplo, às vezes o cliente ele prefere uma cozinha maior do que um quarto, do que um quarto maior. Ele prefere um quarto menorzinho, mas uma cozinha maior. Então, isso é um programa de readequação do projeto. Eu faço primeiro o que ele quer, mostro para ele. A planta básica. Isso. Baixo. Olha, o que você quer vai custar tanto para você construir. Certo, Luiz? Agora me passa mais ou menos. Aí eu só tenho 100. Eu não tenho 150. Certo? Então, vamos readequar a casa para os 100 mil reais? Aí é quando a gente começa economizando como? Fazendo projetos. O projeto, Marivaldo, ele economiza. Muitas vezes ele se paga. Muitas vezes o projeto se paga. O meu projeto de estrutura, poucas as vezes ele não se paga em relação ao investimento que ele pode... Mas, olha, economizando se tiver um profissional. Justamente. Vamos supor, você me contrata para fazer um projeto de estruturas da casa. Sim. Eu faço toda a questão de ferragem. Digo a você quantos metros de cada tipo de ferro vai ser gasto. Você se programa financeiramente, faz orçamento com alguma casa de construção. Você já sabe quanto você vai gastar de ferro. Não é um planejamento? Verdade. Eu estou facilitando a vida do cara. Se ele... todo dia uma pessoa, eu estou precisando de 2 metros. 2 metros, compra 2 varão. Isso. Você perde tempo. Tempo, dinheiro e se estressa. Justamente. Então, assim, a partir do momento que eu faço um projeto, o projeto ele não é custo. O pessoal daqui de Monteiro e região, muitas vezes, tem que parar de tá falando assim, é custo. O projeto é custo. Eu quero economizar no projeto. Meu amigo, se você quer economizar no projeto, não faça a casa. O cara chega para mim e diz, caramba, eu queria economizar no projeto, Luiz. Certo, então beleza, não faça a casa não. Não faça a casa não, porque se você quer economizar no projeto, você quando tiver ao longo da sua casa, você vai começar a colocar material de má qualidade. Se você quer economizar no planejamento da sua casa, você não vai ter dinheiro e nem vai ter cabeça para economizar em outras etapas, como cerâmica. Né? Aí vai começar a economizar em cerâmica, vai vir cerâmica de má qualidade. Aí, é uma história que eu costumo dizer, o barato sai caro. É.
Olha, nem o barato sai caro, porque dependendo da situação, a obra pode sair barato dentro de um contexto e você começa a pensar que vai gastar mais, gastar menos, e ou tentar economizar e no final das contas vai gastar mais. Por isso que precisa de um especialista. Sim. Para que possa planejar, enfim, analisar todo um contexto, né? Tudo uma necessidade prioritária mesmo. Uhum. Por isso que assim, eu até sugiro que quando vocês forem fazer qualquer tipo de construção, dependendo de construção, por exemplo, eu tiro aqui pelo Cariri em Ação. Nós temos um evento que vamos organizar em dezembro, que é uma cerimônia do Prêmio Referência, e é um investimento para a nossa realidade alta, isso. Mas que precisou de planejamento, de um projeto, e nós sabemos quanto é que nós vamos gastar e como gastar. Isso. Isso. No final das contas, e assim, vai investir barato? Não, vamos fazer dentro de um processo que tenha uhum, qualidade. Isso. Por exemplo, trazendo um pouco para a minha área, né, que eu falei que é estruturas. Às vezes você fica à mercê de um profissional que ele fala assim: não, aqui você vai fazer uma casa de primeiro andar, as vigas vão ser com ferro tal, a quantidade tal. Certo, mas com que embasamento você fala isso? Eu não estou... Não, porque eu tenho já experiência, eu fiz muitas vezes, nunca deu errado. Não, tá certo, tranquilo, mas você está gastando mais. Às vezes o que ele colocou na obra do cliente, com certeza vai ficar bom. Claro, depende do profissional. Se for um profissional que ele tenha caráter, que ele vise o melhor para o cliente, ele vai, às vezes, super armar as coisas. Ele vai botar um ferro onde não precisa, tu tá entendendo? Vai colocar mais. Então, quando eu chego para conversar com eles, eu digo: como é que você faria essa casa? Qual ferro você colocaria? Aí eles vão me dizendo: não, aqui nessas vigas aqui eu colocaria tantos ferros. Aí eu digo: certo, beleza. Mas como é que você faz isso? Ele disse: não, porque eu já fiz outras casas. Aí quando eu vou para o meu cálculo, eu sei que às vezes eu consigo economizar para o cliente 3 mil, 2.500 numa casa básica. 2 mil, então 2 mil reais que eu economizo para você num projeto. Vai servir para um projeto. Não, volta para ele. Porque eu digo para ele: olha, aqui ó, o pedreiro, e eu converso com o pedreiro. Eu digo: vamos supor, Josinaldo, quanto é que você colocaria aqui? Quantos ferros você colocaria nessa casa aqui? Como é que seria o vigamento dessa casa? Eles vão dizer: não, seria tantos ferros, aí eu faço como é que eles colocariam? Né? Um esboço e veja a metragem que ele colocava. Aí eu digo: ó, se a mão de obra dele fosse fazer, os ferros sairiam a 10 mil reais, se fosse ele fazendo sem projeto. Quando eu faço o projeto, ele compra ferro a 7 mil, quer dizer, economizou 3 mil reais. 3 mil retorna para ele, Marivaldo. E aonde? Só retorna para ele, se ele quiser botar uma cerâmica melhor, se ele quiser colocar uma cuba de louça melhor. Dá mais qualidade ao projeto dele. Justamente, dá mais qualidade à própria obra dele. E segurança, né? E segurança. Porque eu vou dizer assim, alguns disseram assim: mas rapaz, Luiz, essa viga aqui com esse ferro, será que aguenta? Aí eu digo: pode botar, não tem problema não, pode fazer. E tá lá, nunca teve problema, nunca teve uma trinca. Então assim, economizei pro cara, pro cliente, ficou satisfeito. E o bom é quando você economiza para ele e o próprio valor do investimento no projeto se paga e ele ainda tem um retorno financeiro. Então isso é que eu prezo, né? Como é que você tem conciliado aí escritório, campo, atividade de campo, a sua atuação? Como é que tem sido? As pessoas que querem fazer projeto, querem fazer um levantamento de custos para executar uma determinada obra, de visita, você visita o cliente? Sim. Como é que faz essa... Pronto, então, eu tenho um escritório, só que o que é que acontece muito? O cliente de engenharia não é que nem um cliente... Por exemplo, eu não vendo produto, eu Sim. vendo serviço. Sim. Então, quando eu quero comprar um arroz, eu vou no supermercado, Sim. certo? Mas quando eu quero contratar um serviço de engenharia, eu ligo para o engenheiro, ele tem que ir lá no meu local do terreno. Então, o escritório hoje é mais para a gente resolver questões de quê? De projeto, fazer projeto, uma reunião com um cliente especial. Mas, geralmente, quando ele me contrata, eu vou lá na obra dele, vejo, analiso o terreno. Faço a vistoria. Faço uma vistoria e falo: olha, beleza, dá para fazer. Faço as medições do terreno e começo o projeto. E, ao longo do projeto, eu vou indo lá várias visitas. Inclusive, eu falo até que... nos meus projetos eu me torno amigo dos clientes. Porque assim, vamos supor que uma obra ela dure 2 anos e meio. E eu elaborei os projetos desde o início. Mas eu tenho que acompanhar aquela obra durante os 2 anos e meio. Não acompanhar toda hora, não. Eu estou falando de ir lá fazer visita e saber que se o meu projeto está sendo cumprido.
Então eu tenho que fazer visitas E você técnicas. assinou a RT, né? Sim, justamente. O que acontece é, se eu assinar e eu virar um engenheiro de assinatura e eu não for lá na obra, eu estou ficando à mercê do que eles podem fazer. E não, e se o cara me contratar, eu assino a RT, mas eu vou lá na obra e eu garanto que o que o meu projeto tem colocado, ele tem que ser botado lá na obra. Porque aí já aconteceu comigo, inclusive, né? E eu falei para o cliente: olha, se você não fizer do jeito que o projeto está constando aqui, eu vou dar baixa na minha Então RT. você é um engenheiro presente na obra. Sim, e outra coisa, o cara me liga, não tem hora nele, me liga 7 horas. Já aconteceu de um cliente que eu trabalho com um construtor em outras cidades, Sim. né? E ele me ligou, tipo, domingo. Aí eu atendi, eu falei: o que foi? Ele: 7 horas da manhã num domingo, eu dormindo. Aí ele me liga: olha, rapaz, eu tô com um problema aqui na minha obra, o cara aqui não quer fazer, tá dizendo que a... Eu digo: olha, é porque ele não quer fazer, aí lá vai, eu vou ter que resolver moído. E assim, eu tô do lado do cliente, certo? A gente tá sempre tem que do lado a lado. Agora sim, Marivaldo, a questão de acompanhamento, existem, vamos supor, são combos que você fecha com o cliente, entendeu? Olha, eu posso acompanhar, meu projeto está incluso o meu projeto e a visita técnica, ou seja, nas áreas que, vamos supor, vai começar a armar a ferragem. Eu vou lá, verifico se está No como o início projeto, daquela etapa. no início da etapa. E aí eu vou, ao decorrer dos, também não precisa estar lá, eu não preciso estar lá todo em relação a verificar a minha parte de estrutura, entendeu? Mas se você quer ter, vamos supor, uma obra, você quer fazer uma empreitada com um engenheiro civil, o engenheiro ele tem que estar lá, 100%, Você tem entendeu? feito mais projetos na iniciativa privada? Trabalha com iniciativa pública também? Não, Só não. iniciativa privada. Por enquanto Mas só. na iniciativa privada, mais doméstica ou empresarial? Cara, eu já peguei obras aqui comerciais, já peguei residenciais e também já fiz aqui 2 prédios aqui de 3 andares. Sim. Então são residenciais altos, né, para a cidade de Monteiro, que a gente aqui é acostumado a ver no máximo um sobrado, né, um térreo e mais São um andar. a chamada arranha-céus. É, aqui em Monteiro 3 andares já é Mas aqui arranha-céu, é né? arranha-céu, é É, então verdade. assim, eu já fiz 2 aqui, inclusive já finalizei um projeto, o primeiro projeto de um, e finalizei o outro. E Ótimo. assim, já faz 2 anos e meio nesse projeto que eu fiz de 3 andares que eu tenho contato com o dono. Então sempre eu estou indo lá, estou conversando com ele. Às vezes eu Massa. estou passando pela, estou fazendo uma caminhada, passo lá, verifico como é que tá aí ficando. Às vezes eu estou fazendo outras visitas, aproveito, passo lá, porque eu sempre tiro dias na semana, por exemplo, na segunda e na sexta, para ir nas obras e olhar como é que está ficando, como é que tá ficando o escoramento, tá ocorrendo tudo ok, entendeu? Doutor Lulinha, telefone de contato para as pessoas que quiserem manter contato contigo, quiser fazer executar algum projeto, Pronto. elaborar, passa os seus contatos aí, como é que pode lhe encontrar também. Já vi que você, se for para escritório, tem um escritório, se for para ir para campo, é necessário ir para campo, porque você não é de ficar no escritório, é de estar em campo verificando, fazendo a visita Isso, técnica. isso. Passa os seus contatos aí para os nossos telespectadores. Então, para quem tiver interesse de ter algum sonho de construir, né, e tá querendo fazer esse início de planejamento, então vamos sentar com o engenheiro e a gente está conversando. O contato é 839-9815-2384. Tem Instagram? Tenho. Arroba Engie Luiz Remigio F, Vamos tá? lá novamente, como é? Arroba Engie Engie. Luiz E tem Engie Remigio. de engenheiro. Isso. ENG. ENG Luiz Remigio F. Pode estar conferindo lá, que eu sempre estou postando também dicas diárias, como é que eu estou elaborando meus projetos. É uma Certo. coisa boa, porque o cliente ele já vai tendo uma habituação Um um respaldo, né? respaldo do É o projeto, isso. feedback. O feedback, justamente. Feedback. Doutor, muito obrigado pela sua presença, tá certo? Eu Por que agradeço. esclarecer algumas dúvidas, por falar também da sua profissão da engenharia civil. Temos vários profissionais na região também. Sim. E aí acabou você representando esses profissionais aqui, falando um pouco. Outra semana trouxemos aqui também profissionais da área de contabilidade, várias Sim. profissões que as pessoas acabam não conhecendo de forma mais próxima, conhece. Por às vezes uma necessidade mesmo E e emergencial, é né? importantíssimo esse espaço que você abre aqui também para o pessoal estar conversando e estar batendo um papo, né? Abraço, leva um abraço especial para o seu pai, tá certo? O rei dos tropicais, Lulu. Muito obrigado pela sua presença e até uma próxima oportunidade, tá Muito certo? obrigado a todos aí, os amigos ouvintes aí. Espero que tenham gostado e que as dúvidas aí, pelo menos o início, tenham sido sanadas, né, Convidado para Marivaldo? uma outra oportunidade. Oxê, estamos à disposição. Tá bom, muito obrigado, tá certo?
Tivemos aí a participação do Dr. Luiz Carlos Remigio Filho, engenheiro civil, jovem engenheiro civil aqui na região do Cariri Paraibano, ele é da cidade de Monteiro, enfim, filho de um amigo nosso, Lulu dos Tropicais também, presente aqui no programa Cariri em Ação deste sábado, dia 9 de outubro, tá bom? Olha, nós vamos a um pequeno intervalo, rapidamente a gente vai falar sobre a pesquisa do Prêmio Referência que encerra-se hoje e também uma participação do ex-prefeito de João Pessoa, Luciano Cataxi, pré-candidato ao governo do estado, e aí pode ser que ele vá ser pré-candidato pelo PT, Partido dos Trabalhadores, do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Não saia daí, rapidinho. Reconhecimento é algo que não se compra, se conquista. O reconhecimento é algo importante. Valoriza o esforço de quem faz no dia a dia. É muito bom ser reconhecido pelo potencial, pelo talento, pelo trabalho. Saber que está no caminho certo. Prêmio Referência 2021. Pesquisas serão realizadas do dia 1º a 9 de outubro. Os resultados serão divulgados no dia 20 de outubro a partir das 19 horas, ao vivo, nas redes sociais do Cariri em Ação. Prêmio Referência 2021. Valorizando o seu legado. A maior premiação do interior da Paraíba. Uma realização Cariri em Ação. Mas bem, estamos retornando aqui às 10 horas e 47 minutos. Olha, antes de termos a entrevista do ex-prefeito de João Pessoa, Luciano Cataxi, gostaria de dizer para todos vocês que nós encerramos hoje, o Cariri em Ação encerra hoje, a votação para o Prêmio Referência 2021. Começamos a última semana e aí dentro do nosso planejamento de programação, encerra-se hoje às 23 horas. 59 minutos e 59 segundos, tá bom? Fechou o dia, fechou as 24 horas, a pesquisa já não terá mais, você não conseguirá mais votar, tá bom? Nosso sistema já está programado para encerrar as 24 horas. Então, a você de Monteiro, a você de Sertânia, você das cidades que estão votando aí, aproveita e vote, tem ainda durante todo o dia, à noite, até as 24 horas, para que você possa opinar, sugerir quais são as referências do seu município em várias categorias. Basta acessar o site Cariri em Ação. Na parte superior, você tem um banner lá de votação do Prêmio Referência. Você clica lá nesse banner e comece a votar. Comece, na verdade, a sugerir. Não é nem votar, é sugerir mesmo. Por exemplo, jornalista... fulano de tal, produtor de transmissão de lives, fulano de tal, você mesmo vai sugerir, a gente não direciona nomes, a gente não cita nomes, tá bom? Porque senão ficaria uma pesquisa direcionada e estimulada, e não é o propósito do Cariri em Ação fazer isso, e não iremos fazer isso. Queremos a sua opinião, porque é a sua opinião que vai fazer com que alguém, uma empresa profissional, meio de comunicação, qual que seja a categoria, possa receber o prêmio referência desse ano, realizado pelo Cariri em Ação a 9 edições, tá certo? Muito obrigado a vocês que já votaram e a vocês que irão votar ainda. E no dia 20 nós iremos trazer essa votação, aliás, o resultado dessa votação no dia 20, iremos sair de Monteiro, passar por Sumé, vamos à Serra Branca e lá numa cerimônia iremos divulgar o resultado do prêmio referência deste ano, tá bom? Inclusive, várias novidades também iremos trazer no dia 20 para vocês, telespectadores, acompanhem. Teremos um sorteio também para que você possa compartilhar o banner falando sobre a divulgação da votação, certo? Dos resultados, divulgando
o dia da divulgação dos resultados. Você vai compartilhar esse banner, mencionar duas pessoas, tá certo? E seguir o perfil também do Cariri em Ação. Você vai ter a oportunidade de ganhar cortesia da festa de João Gomes. Você vai ter possibilidade de ganhar vários brindes também de parceiros do Cariri em Ação. E aí, fica aí em sintonia conosco, tá bom? A nossa produção, Dandara, vai estar aí postando matéria na rede social desse banner que iremos lançar na próxima semana, ok? Tá certo assim? Vamos agora à participação de Luciano Cartacho. Ele é o ex-prefeito de João Pessoa. Abraçar meu amigo Lázaro, lá da Prata, né? Ele que tem um carinho imenso pro nosso produtor Marlos Sarins, tá certo? Ele que é um grande profissional de fotografia, também um grande profissional da imprensa lá no município de Prata. Mas agora vamos para a capital de todos os paraibanos, vamos para João Pessoa, falar com o ex-prefeito de João Pessoa, Luciano Cartacho. Luciano, é um prazer tê-lo conosco, é a primeira vez aqui no nosso programa Cariri em Ação, satisfação em tê-lo. E aí, suas saudações iniciais, nosso bom dia, boa noite para você. Boa noite, Marivaldo. Boa noite a todos que fazem o programa Cariri em Ação, todos que estão nos acompanhando nesse momento. Uma satisfação imensa poder falar para todo o Cariri Ocidental e estou à disposição de todos vocês para que a gente possa dialogar, debater, né, sugerir, propor, né, tratar de temas de interesse do nosso estado, do estado da Paraíba, e também temas nacionais que eu tenho certeza que estarão em algum momento da nossa entrevista, do nosso bate-papo. Né, a oportunidade da gente tratar do cenário político, tanto na Paraíba quanto no Brasil. Então, para mim, é uma alegria imensa poder estar nesse momento compartilhando com você essa oportunidade de dialogar com todos que estão nos acompanhando nesse momento. Eu que agradeço aqui a sua participação, agradecer também a sua assessoria, abraçar nosso amigo Caio Nobre também, que fez essa comunicação com a sua assessoria. Olha, o Luciano Cartacho Pires de Sá é um farmacêutico e político brasileiro, filiado ao PV atualmente, foi prefeito de João Pessoa por dois mandatos, entre 2013 e 2021. Na verdade, até o final do ano passado, né? De 2020. Já foi deputado estadual da Paraíba, vereador de João Pessoa 4 vezes, vice-prefeito da Paraíba, tem 57 anos, tá certo? E aí está na vida política há bastante tempo, uma larga experiência na vida política e já passou pela gestão estadual, passou pela gestão municipal, parlamento mirim pessoense e também na Assembleia Legislativa. Luciano, gostaria que você pudesse falar melhor como tudo começou a sua vida política, quantos anos você já tinha naquela época, como é que você iniciou sua militância no meio político. Fique à vontade. Olha, Marvaldo, primeiro dizer que eu sou natural de Sousa, né, no sertão da Paraíba, né, e vim com os meus pais, com a minha família, com os meus irmãos, com as minhas irmãs, morar em João Pessoa, né, que é o sonho de todo pai e toda mãe, ter um futuro melhor para sua família, para os filhos. Então, eu saí de Sousa, cheguei aqui em João Pessoa aos 10 anos de idade, estudei em escola pública, né, no Instituto Dom Adalto, né, tive a oportunidade depois de chegar à Universidade Federal da Paraíba, onde me formei no curso de farmácia. E na UFPB, Marivaldo, eu iniciei a minha militância política no movimento estudantil, né, sempre em defesa do ensino público, do ensino gratuito, do ensino de qualidade. Posteriormente, eu tive a oportunidade de, formado, recém-formado, de ser eleito presidente do Conselho Regional de Farmácia da Paraíba, um órgão que exerce um papel fundamental no exercício profissional dos farmacêuticos de todo o nosso estado. Também, em 1996, coloquei o meu nome à disposição pela primeira vez do povo de João Pessoa para o cargo de vereador. Disputei a minha primeira eleição aqui para o cargo de vereador na Câmara Municipal de João Pessoa. E graças a Deus, desde essa data, né, que eu venho servindo ao povo da Paraíba, eu fui eleito vereador por 4 mandatos consecutivos. Então, não é fácil alguém que vem do interior do estado chegar na nossa capital, né, e se consolidar com uma liderança política. Depois de vereador, eu tive a oportunidade, como você colocou bem aí, de ser vice-governador do estado. Também foi uma experiência muito importante, muito interessante. Em seguida, Marivaldo, eu fui eleito deputado estadual, né, deputado estadual, fazendo um trabalho no parlamento importante para toda a Paraíba. Foi quando, em 2012, eu disputei
a minha primeira eleição majoritária na condição de candidato a prefeito de João Pessoa. Vencemos as eleições, fui reeleito em 2016 no primeiro turno, com quase 70% dos votos aqui na capital, né? E isso foi muito importante para todos nós que acompanhamos e que ajudamos nessa trajetória política de servir ao povo de João Pessoa, de servir ao povo da Paraíba. Como prefeito, eu tive a oportunidade de fazer muito pela cidade e pela população. Fizemos uma gestão extremamente humanizada, uma gestão voltada para as pessoas, tornando João Pessoa uma capital humana, e com investimento em áreas essenciais que realmente mudam, transformam a vida das pessoas. Eu tive a oportunidade na área da educação, por exemplo, de construir a maior rede de creche da história de João Pessoa. Nós saímos de 4 mil vagas nas creches para mais de 16 mil vagas. Todas as creches em tempo integral, ofertando 5 refeições por dia às nossas crianças. Quem é mãe que está nos acompanhando nesse momento sabe o significado de uma creche, de uma vaga de uma creche, para uma criança, para a mãe poder buscar o mercado de trabalho com o coração sereno, feliz, tranquilo, na certeza de que a criança está estudando, está sendo bem cuidada, está sendo bem alimentada. Também na educação nós fizemos um investimento importante na escola em tempo integral, né, com mais de 30 mil alunos matriculados na escola em tempo integral aqui em João Pessoa, onde além do estudo propriamente dito, tendo acesso ao esporte, à cultura, ao lazer. Aqui também nós fizemos uma escola bilíngue, onde o estudante tem a oportunidade de aprender simultaneamente o inglês e o português, numa parceria inédita com o consulado americano. E assim foi em outras áreas, né? Na geração de emprego e renda, nós criamos um instrumento fabuloso da geração de emprego, o microcrédito, para as pessoas que queriam montar ou ampliar um pequeno negócio, foi o Banco Cidadão, onde nós investimos mais de 50 milhões de reais para essas pessoas que moram nos bairros da nossa capital, para abrir um mercadinho, uma pequena padaria, para vender roupa, um salão de beleza, enfim, aquela economia que dá sustentabilidade, que gera emprego, que gera renda, que garanta as famílias poderem sobreviver com dignidade. Na saúde, nós montamos uma rede de UPAs em João Pessoa, né, nos principais bairros mais populosos da nossa capital, papel fundamental na área da urgência e da emergência, com atendimento 24 horas por dia. Nessa pandemia, eu entreguei à cidade de João Pessoa um hospital novinho, um hospital pronto à vida, para o atendimento exclusivamente aos pacientes vítimas da Covid. Né? E a gente teve a oportunidade de fazer com que esse hospital ele continuasse até hoje, porque foi um hospital estruturado, né? Com leitos de UTI, de enfermaria. Não foi aquele hospital de campanha, como se diz, que arma depois desarma. Não, ele está funcionando até hoje. Foi uma, vamos dizer assim, um legado que nós deixamos para a cidade de João Pessoa. Além de investimento na política habitacional, 10 mil casas entregues na cidade de João Pessoa. Isso é muito importante para quem tem um significado, para uma família que tem um papel importante no futuro, de ter realmente a criança, né, o adolescente, né, com a garantia de que vai ter um futuro melhor, com a agregação da família em torno de um lar, em torno de uma casa, em torno de um apartamento. Isso foi importante, essa nossa política habitacional, além de gerar muita qualidade de vida. O maior conjunto de praças e parques da história, fizemos aqui o Parque da Lagoa, que foi um desafio histórico da nossa cidade. Depois de 100 anos, nós tivemos a oportunidade de fazer uma intervenção que mudou o centro histórico da nossa capital, um espaço para a criançada, para a juventude, para a terceira idade, onde as pessoas brincam, se divertem, caminham, praticam esporte, têm acesso à cultura. Então, isso foi muito importante, calçadas padronizadas, asfalto, iluminação em LED. Então, eu diria que nós fizemos uma gestão voltada para as pessoas, uma gestão humanizada, pensando, acima de tudo, na qualidade de vida do nosso povo. E tudo isso com equilíbrio fiscal, sem aumentar impostos, fazendo investimento permanentemente na infraestrutura da cidade e também para o turista que vem nos visitar, que é uma das fontes de renda do nosso município, da nossa capital. Então, é um momento oportuno para que a cidade possa avançar, porque nós deixamos João Pessoa com investimento, nós deixamos João Pessoa com recurso em caixa, foram mais de 350 milhões de reais em recurso que ficou disponível para o atual gestor, deixamos com a folha de pagamento em dia, deixamos a prefeitura com os fornecedores em dia, ou seja, deixei a cidade pronta, preparada para o futuro, o que é muito importante para que a cidade possa avançar e gerar bem-estar para o nosso povo. Desses pontos, é trazido para você nesse momento aqui, trazer aqui para os internautas do Cariri em Ação, Luciano, você poder destacar desses 8 anos de mandato, você fez um resumo aí brilhante, mas desses pontos que você poder destacar
para que ações como essas pudessem, inclusive, ser exemplo para toda a Paraíba. Você está falando o que é que poderia ser colocado também a nível de Estado da Paraíba. Exatamente. Os pontos que nós conseguimos colocar em prática na cidade de João Pessoa, eles podem, logicamente, ser estadualizados. Primeiro, a gestão fiscal, o equilíbrio, a gestão transparente, João Pessoa é referência, uma das capitais mais transparentes do Brasil. Nós tivemos nota 10 dada pela Controladoria Geral da União, né, no quesito transparência pública. Né, isso é muito importante para uma gestão. Segundo, a gente pode, sem dúvida alguma, né, fazer os investimentos que foram feitos aqui. Isso pode ser discutido, pode ser praticado na área do Estado como um todo, por exemplo, a saúde. Nós fizemos em João Pessoa, como eu coloquei, uma rede de UPAs na nossa capital. O atual governador do Estado, por exemplo, ele prometeu que iria levar UPAs para as 9 regiões do Estado da Paraíba. Infelizmente, não chegou nenhuma UPA do governo do Estado aqui em João Pessoa, não chegou em Campina Grande, não chegou em Monteiro, não chegou no sertão da Paraíba, nem em Passos, nem em Sousa, nem em Cajazeiras, não chegou na Grande João Pessoa, nem em Bahia, nem em Santa Rita. E é algo fundamental. A UPA tem um papel essencial hoje na qualidade da saúde pública, principalmente porque atende a urgência e emergência 24 horas por dia. Então, eu diria que essa rede de UPAs que nós construímos em João Pessoa, ela serve de referência para ser feita no estado da Paraíba, não tenho a menor dúvida disso. Os investimentos também na rede hospitalar, também fundamental. Quando eu digo que a gente, em plena pandemia, conseguimos abrir, estruturar um novo hospital na cidade de João Pessoa, né, todo equipado, todo estruturado, isso também pode servir de exemplo para o Estado da Paraíba. Ao invés de fazer hospitais de campanha, como foi feito pelo governo do Estado, quando passou a primeira onda da pandemia, desarmou o hospital, né, e precisou fazer novos investimentos posteriormente, porque não compensava mais abrir um outro hospital de campanha. O nosso não, o nosso é um hospital permanente, que funciona até hoje. Eu deixei a prefeitura, mas está lá o Hospital Pronto Vida, atendendo a população de João Pessoa. Quando a gente vai também para uma outra área importantíssima, que é a geração de emprego e renda, né? Como nós falamos, o Brasil hoje vive um momento de muita dificuldade em relação ao desemprego. As famílias têm sofrido bastante, né, com essa inflação galopante que a gente vê hoje no país, já próximo aí de 2 dígitos. Então, a população está querendo sobreviver, está querendo ter um emprego. Então, quando a gente coloca 50 milhões de reais nas mãos do pequeno empreendedor, isso é um programa que pode, sem dúvida alguma, ter uma referência importante para o estado da Paraíba, para os 223 municípios do nosso estado, para gerar bem-estar, para gerar qualidade de vida, para as pessoas viverem com dignidade, para as pessoas poderem abrir o seu pequeno negócio, ampliar o seu pequeno negócio. Na área da educação, a mesma coisa. É possível, sim, investir muito na educação, nas escolas em tempo integral. É possível fazer parcerias com os municípios para a educação infantil, para ampliar o número de vagas nas creches dos municípios. É uma responsabilidade do gestor municipal, mas o governador tem esse papel, o governo do Estado tem esse papel de se aproximar, de dialogar, de fazer convênio, de fazer parcerias, para poder ter uma atenção especial numa área essencial da educação, que é a atenção básica. Onde a gente dá o primeiro passo na educação é através de uma creche. Então, isso pode ser feito, sem dúvida alguma, também na área, no estado da Paraíba, nessa área fundamental da educação. Na escola em tempo integral, escola bilíngue, tudo isso é possível, né, nível de investimento na área da educação. Além, é claro, da infraestrutura, né? Nós sabemos que é importante levar a infraestrutura para os diversos municípios do estado da Paraíba. Então, asfalto, iluminação em LED, investimento em relação às questões fundamentais de parcerias com os municípios no cotidiano da cidade, com pavimentação, tudo isso é possível ser feito com diálogo, com programação, com planejamento, com capacidade de investimento, né? E observando a realidade de cada região do estado, de cada município. Então, eu acredito que isso é fundamental, levando em consideração que é possível, no momento que a gente está vivenciando hoje, ter a capacidade de fazer mais ou menos, né? Fazer mais na qualidade de vida do nosso povo, nos investimentos que precisam ser feitos, porque a população realmente está muito sofrida nesse momento de pandemia, de pós-pandemia, que virá, se Deus quiser, o ano que vem, mas que precisa de investimento de maneira objetiva para melhorar a vida do povo. Luciano, você falou agora no momento difícil que inclusive estamos vivenciando. Você pegou um ano, também o último ano do seu mandato, muito difícil, que foi
ao início da pandemia. Como foi para você finalizar o mandato de prefeito exatamente num momento tão complicado, tão difícil que viveu o mundo como todo? Olha, Marivaldo, eu diria que nós pegamos 8 anos de gestão, né, um desafio histórico, que foi exatamente essa questão da pandemia, mas também outros desafios do ponto de vista econômico. Estou lembrando aqui da maior crise econômica do Brasil nos últimos 30 anos, ali entre 2014, 2015, até 2016, onde a gente teve que adequar a nossa máquina administrativa, adequar o custeio para aumentar a capacidade de investimento sem aumentar impostos para o contribuinte. Então, eu diria que isso foi um grande desafio também. Claro que a pandemia, né, é algo que acontece a cada 100 anos, ninguém estava esperando, nenhum gestor no mundo, nenhum gestor no planeta estava esperando, estava programado, estava planejado para enfrentar uma pandemia que chegou, começou na China em uma velocidade impressionante, chegou à Europa, chegou aos Estados Unidos, chegou à América do Sul, chegou ao Brasil, chegou à Paraíba, chegou a João Pessoa, como chegou em Monteiro, como chegou em toda a cidade do nosso estado. Então, naquele momento, a gente não tinha a vacina como se tem hoje. Né? A vacina é algo fundamental, é o que gera a proteção, a imunização de quem toma, ainda protege a vida do outro. Então, eu diria que nós tivemos que tratar as coisas no momento que as coisas aconteceram. E eu digo que eu tomei as primeiras medidas em João Pessoa antes do primeiro caso do coronavírus ser confirmado em João Pessoa. Nós já começamos a trabalhar, reunir equipe, mobilizar todo mundo, organizar, reestruturar o sistema de saúde, desde os PSF, passando pela questão da central de vacinas, que nós deixamos João Pessoa completamente equipado, pronto, passando pelas policlínicas, pelos hospitais, pelas UPAs. Então, a gente teve que fazer uma organização gigantesca nesse sentido, abrir novos leitos de UTI, novos leitos de enfermaria, né, qualificar, capacitar toda a nossa equipe, os profissionais de saúde, né? Além disso aí, fazer um trabalho conjunto, que não era específico da saúde, mas a gente teve que reunir as outras secretarias, como a questão, por exemplo, da Secretaria de Desenvolvimento Urbano, a SEDURB, né, que fez um papel importante na limpeza dos mercados, todo esse trabalho que foi realizado na educação, né, mesmo sem aula, ofertando alimentação, 65 mil refeições por dia às nossas crianças. Então, foi um desafio enorme, e eu diria que nós demos conta do recado, porque o sistema de saúde não colapsou na nossa cidade. Quem precisou de um leito de UTI para tratar a Covid, ele teve esse leito disponível na hora que se precisou. Então, esse foi o grande desafio. No Brasil, você conseguiu aumentar o leito de UTI em João Pessoa nesse momento? Ampliamos o leito de UTI, abrimos um novo hospital, como eu falei. Sim. Ampliamos os leitos de enfermaria, fizemos a telemedicina. Né? A gente tomou um conjunto de ações, de medidas, nós mobilizamos a prefeitura de João Pessoa no diálogo com a sociedade. Né? Tivemos que tomar medidas muitas vezes duras, amargas, mas com um objetivo maior, de salvar vidas. Né? O que a gente tem de mais valioso é a nossa vida. A vida é um dom de Deus. Então, nós mobilizamos toda a nossa gestão e conseguimos superar aquele momento difícil que foi de 2020. Como foi? Nós estamos aqui no interior da Paraíba, Luciana, e aí João Pessoa é uma cidade muito maior, enfim, com um quantitativo populacional muito maior do que as cidades aqui do interior. Como foi para você exatamente gerenciar toda essa problemática com esse diálogo com a sociedade? A gente sabe muito bem que a população também tem esse papel importante, muitas das pessoas não queriam aceitar as medidas restritivas de acordo com os órgãos sanitários que foram expostos à sociedade. Como foi para você enfrentar esse diálogo com a sociedade para que elas pudessem entender que era o melhor para eles naquele momento? Olha, a primeira coisa foi ser bastante verdadeiro, bastante sincero, né? Bastante transparente. Né? Nós tivemos essa oportunidade de dizer, mesmo diante das dificuldades que estavam surgindo, das medidas que tinham que ser tomadas, nós sempre fizemos isso prestando conta, apresentando número, apresentando dados, mostrando o trabalho da equipe de saúde, com entrevistas que a gente fazia coletiva quase que semanalmente, apresentando todas as informações para as pessoas, e isso foi muito importante para a gente poder ter essa credibilidade nas políticas públicas, nas ações que nós desempenhamos durante a pandemia. Então, eu digo sempre que o melhor caminho é você ser verdadeiro, tomar as medidas, né, e ter esse diálogo franco com a população
está tomando as medidas, explicar por que está tomando e mostrar a viabilidade dessas medidas. Tanto que durante o nosso plano de flexibilização, que nós saímos reabrindo progressivamente, a gente não precisou retroceder a nenhum, porque todas deram certo e a gente chegou a um patamar bastante considerável em relação ao ano passado no quesito de salvar vidas. Do seu ponto de vista, a vacina da Covid demorou a chegar ao país e à Paraíba? Demorou, infelizmente demorou, podia ter salvado muito mais vidas se a gente tivesse a vacina, por exemplo, ano passado, ou logo no início desse ano, né? Mas devido a diversos problemas em relação à aquisição dessas vacinas, né? O presidente da República não ser um adepto, não acreditar na força, né? No potencial que uma vacina tem para salvar vidas numa pandemia como essa, então o Brasil perdeu a oportunidade de ser um dos primeiros países do mundo a ter aberto o diálogo com as empresas, né, com os outros países, e ter ido buscar essa vacina mais cedo, que com certeza teria salvado muito mais vidas. Luciano, saindo um pouquinho dessa questão da gestão João Pessoa, e também, é lógico, as medidas que você acabou tomando para o enfrentamento da Covid lá em João Pessoa, eu queria saber como é que você está hoje, a sua vida hoje, fora... Não está fora de um mandato, não está como prefeito, não está como vereador, não está como deputado, vice-governador. Como é que você... o que é que está fazendo hoje, atualmente? Olha, Marivaldo, eu, durante essa minha trajetória política... Fora da entrevista ao Cadeira em Ação, nesse momento, né? Que você teve a oportunidade já de história aí, né? Eu fui vereador por 4 mandatos, fui deputado estadual, vice-governador, fui prefeito por 8 anos, ou seja, são mais de 20 anos dedicado à vida pública. Né? E isso tem um significado importante. Eu estou na vida pública porque eu acredito que a vida do povo pode e deve ser melhor e trabalho incessantemente por isso todos os dias. Essa é a minha visão. Né? Então, eu diria que a gente cumpriu um papel muito importante, tanto no parlamento, né? Tive a experiência no poder legislativo, como vereador e como deputado, mas a minha grande experiência, o que mais me realizou, eu posso dizer, foi na condição de gestor da capital de todos, paraibanos, como você colocou, uma cidade extremamente acolhedora, né? E que a gente teve o desafio de governar para mais de 800 mil habitantes aqui da capital, com as demandas que vêm sempre de todo o estado da Paraíba, principalmente na área da saúde. Então, eu diria que a gente teve essa oportunidade de melhorar a vida da população, de gerar bem-estar, de gerar qualidade de vida, de transformar a nossa capital, né? De fazer os investimentos necessários, principalmente nos bairros, onde as pessoas mais precisam da presença do poder público. Então, foi uma dedicação permanente durante todos esses anos. Agora, né, eu usei o começo deste ano para ver, infelizmente, a segunda onda da vacina, né, me preservar, preservar a minha família, preservar as pessoas, né, me retraindo um pouco mais, mas também tendo a oportunidade de fazer uma grande reflexão sobre toda essa minha trajetória política. E aí eu tomei uma decisão de disputar as eleições no próximo ano, né? Quero continuar servindo ao povo da Paraíba, porque acredito que acumulei experiência durante esse período todo, né? Acumulei uma condição de cuidar do serviço público, na condição de gestor da nossa capital, e isso é muito importante. Então, eu acho que essa experiência eu tenho que colocar a serviço da população do estado da Paraíba. Essa é a minha decisão, vou disputar as eleições. Nós estamos construindo um diálogo com diversos setores da sociedade, né? É sempre importante, é fundamental ouvir o povo. Não dá para estar fazendo programa de governo entre 4 paredes sem entender o sentimento da população, aquilo que é essencial no dia a dia da população. Entender o que é que o povo quer em relação aos resultados de uma gestão. Então, nós começamos a fazer isso agora, já estive em Campina Grande, já estive aqui vizinho em Cabedelo, hoje à tarde, por exemplo, fui visitar o município de Santa Rita, que faz parte aqui da região metropolitana, e tenho aí recebido convites para também dialogar com diversas regiões do estado da Paraíba, e vou fazer isso da melhor maneira possível, né? Porque agora já é possível sair de casa com a proteção, com a segunda dose da vacina, e só se monta programa de governo, só se monta ação de gestão, ouvindo a população, né? Percebendo de perto o que é prioridade na vida das pessoas, aí você consegue fazer um planejamento real e ter a capacidade de colocar em prática esse planejamento. Esse é o grande desafio.
Quando você fala que ouvir a população faz com que monte um plano de governo para poder governar a Paraíba, essa disponibilidade de colocar seu nome no próximo ano seria exatamente para majoritária, para disputa ao governo do estado da Paraíba? Marivaldo, eu tenho uma avaliação, uma leitura de que essa eleição aí do próximo ano, as eleições, né, são eleições gerais no Brasil, ela é uma grande oportunidade para mudar o Brasil, mudar a Paraíba. Por que é que eu digo isso? Porque no cenário nacional vai ser essencial, vai ser fundamental fazer uma mudança. O atual presidente Jair Bolsonaro, ele está perdendo a oportunidade, né, de transformar o Brasil, de melhorar a vida do povo, de gerar emprego, de gerar renda. Quando a gente bate um retrato da fotografia atual do Brasil, o que é que a gente vê? Fome. Depois de 20 anos, o Brasil voltou ao mapa da fome. Tem coisa mais triste do que a fome? Um pai de família chegar em casa na hora de uma refeição, do almoço, do jantar, do café da manhã, e não ter alimentação para ele, para sua família? Isso é muito triste na vida das pessoas. Infelizmente, o Brasil voltou a esse patamar. O desemprego também gera fome. Hoje, o Brasil está batendo recorde em relação ao desemprego. O subemprego também, cada dia que passa, né, com essa inflação que a gente está vivenciando hoje no Brasil, né, uma pessoa que vai a um mercadinho, a uma venda, ou a um supermercado, fazer uma compra, ele vai com determinado, se ele levar R$100 numa semana, quando for 15 dias depois, 20 dias depois que ele voltar com mais R$100, ele não leva mais aquela quantidade de alimentos que ele levou para casa da primeira vez, porque a inflação, o custo dos alimentos estão subindo muito grande, de forma muito elevada. Né? Você tem a questão do combustível, você tem a questão do gás de cozinha, que já passou de R$100. Então, é um sofrimento muito grande para a população. E enquanto o povo sofre, na minha avaliação, o presidente fica debatendo, fica discutindo, fica criando polêmica. Né? Mas não tem gestão pública. Tanto é que a gente pergunta qual foi o investimento trazido para o estado da Paraíba pelo atual presidente em 3 anos de gestão. Então, acho que esse é o momento. A gente não é uma disputa pessoal contra o presidente Bolsonaro. Não, é uma disputa legítima, democrática, que a gente está sentindo a necessidade de mudar o país para melhorar a vida da população. Essa é a razão fundamental. Aí a gente vem para o governo do estado da Paraíba, o atual governador também completou 1.000 dias à frente do governo do estado, agora semana passada. Aí a gente faz uma leitura também, uma avaliação. O governador João Azevedo, ele foi apresentado ao povo paraibano, digo apresentado porque o povo não conhecia João Azevedo, e ele foi apresentado ao povo paraibano dizendo que era um técnico, não era um político, ou seja, naquela época, naquele momento, estava na moda dizer que não era político, tinha que ser técnico, então colocaram técnico. Era um engenheiro, era um tocador de obra, era um gestor, era uma pessoa que conhecia como ninguém as obras do Estado, a máquina pública, e dizia que estava recebendo um governo, um projeto de governo extremamente pronto, preparado, eficiente, com as contas saneadas e em condição de poder tocar esse projeto e melhorar mais ainda a vida da população. Então, chegamos a 1.000 dias de governo. O que é que a gente vê de concreto hoje? João prometeu muito e entregou pouco. Eu citei aqui na área da saúde uma promessa de campanha, que está lá no programa de governo, dizendo que levava UPAs para as 9 regiões do estado da Paraíba. Não levou para canto nenhum, construiu uma UPA nessa cidade, nesse estado. A mesma coisa em relação a hospitais. A gente não viu a melhoria nos hospitais regionais do estado da Paraíba. Para tudo se recorre a João Pessoa ou a Campina Grande. É um festival de ambulância rodando as nossas estradas para vir ser atendido na capital, porque não tem o atendimento de saúde adequado nas regiões do estado da Paraíba. Eu não estou dizendo que tem que ter um hospital em cada município, mas em cada região tem que ter um hospital, que esse hospital funcione. Né? Tem que ter UPAs, tem que ter investimento na saúde, né? Tem que ter profissionais qualificados. E a gente não viu isso durante esse período. A gente olha também a geração de emprego e renda. Né? Se não tem grandes obras no estado da Paraíba, né? E a gente pergunta qual é a obra estruturante que a Paraíba ganhou em 3 anos de governo João Azevedo. Não tem, você bota uma lupa em cima, no mapa da Paraíba, olha município a município, e você vai ver que não tem essa obra. A obra pequena é uma obra importante também, mas é uma obra complementar, ela vem para
para juntar com aquela obra estruturante que gera desenvolvimento. Então, a gente não vê isso feito pelo atual gestor. Então, está se passando o ano que vem já o ano eleitoral e o governador ele não tem efetivamente resultado prático, pronto, entregue ao povo e fica renovando pacotes de investimento, ordem de serviço, ordem de licitação, mas entrega resultado pronto, objetivo. Em quase 4 anos de gestão, infelizmente, a gente não vê hoje no estado da Paraíba. Então, ao meu ver, é o momento do bom debate, da boa discussão, da avaliação. Eu não estou aqui fazendo nenhuma crítica no campo pessoal, nem ao presidente da República, nem ao atual governador do estado da Paraíba. Mas é preciso fazer a comparação, é preciso fazer a avaliação, porque senão vai se renovando promessas e mais promessas. Chegou 4 anos, se quer um mandato novo, vai ter que prestar conta, vai ter que dizer o que fez. Não dá mais para pedir ao povo outra oportunidade se não conseguiu realizar nada durante os 4 anos de gestão. Então, tudo isso é um processo do bom debate, do bom diálogo, né? E é por isso que eu acredito que esse é o momento de mudar o Brasil, de mudar a Paraíba. Para isso é preciso ouvir o povo. Nós estamos vivenciando um momento, né? Não é no Cariri, nem aqui no litoral, mas é no brejo paraibano, né? A gente está vivenciando um momento no brejo paraibano de falta de água, né? De desabastecimento de água para o consumo humano, né? E a gente olha e diz, se isso aconteceu do dia para a noite, né? O atual governador, ele era secretário de recursos hídricos, era a pasta, a secretaria que tratava exatamente dessa questão, que tá, desse problema que está acontecendo ali em Bananeiras e nos demais municípios do Brejo Paraibano. Quer dizer, qual foi a tomada de decisão antecipada? Qual foi o planejamento para evitar que isso acontecesse? Né? Agora o fato está lá, real, as pessoas passando sede, tendo sede, né? Afora os problemas que a falta de água gera também no comércio, na economia, de um modo geral, na agricultura. Né? Então, é essa realidade que está colocada lá, e a gente não vê o governador chegar lá, porque eu, no lugar dele, já tinha instalado o governo da Paraíba lá no Brejo Paraibano para dialogar com os prefeitos. Ó, não dá para resolver tudo, mas como é que a gente dá as mãos, como é que a gente faz junto, chama a população, vamos ser verdadeiros, vamos dizer o que pode, o que não pode, vamos dizer que cometeu um erro, não tem problema de dizer que errou em alguma coisa. Agora, não dá para ignorar, deixar de lado, achar que não está acontecendo nada, quando o povo está passando necessidade, quando o povo está passando, tá com sede, né? Quando a gente não pode fechar os olhos para um problema real que está sendo vivenciado por muita gente na região do Brejo Paraibano. Então, o gestor tem que ter essa sensibilidade, tem que ter essa ação, tem que ser proativo, tem que enfrentar o desafio e não ficar minimizando ou tratando de outros temas, encostando um problema maior, deixando de lado porque não tem, né, a capacidade de enfrentar os desafios que estão colocados. Olha, eu quero aqui abraçar todos os nossos telespectadores do Cariri em Ação, Marcão lá de Sumé, abraça também a Margarida Prata, está conosco também acompanhando, lá de Ouro Velho, o Flávio Santos, desejando boa noite a todos os nossos, ao Luciano também, participando aqui. Luciano, nesse diálogo, nessa conversa que você já está tendo com algumas lideranças políticas que você tem conversado nessa sua agenda no interior da Paraíba, no Brejo, enfim, em várias regiões que você já tem visitado, você tem encontrado dificuldades dessas cidades de poder sobreviver, ou na sua opinião também, quais seriam as principais políticas, os principais investimentos para que a Paraíba pudesse avançar? No sentido que, independente da pandemia, também pudesse gerar emprego, pudesse realmente ter uma infraestrutura hídrica melhor para abastecer as cidades que tanto precisam também. Então, você citava exatamente a região do Brejo, que poderia haver um diálogo entre o governo do estado. Você, caso chegue ao governo do estado da Paraíba, esse diálogo poderá ser ampliado, como você tinha um diálogo também na capital de João Pessoa, com as comunidades? Olha, a gente tem um trabalho em João Pessoa aqui, desde da minha militância ainda no Movimento Estudantil, depois como vereador dessa cidade,
onde a minha forma de fazer política foi sempre perto das pessoas, sempre perto do povo, sempre ouvindo, né? Sempre procurando, como eu falei, ter a sensibilidade, ter a capacidade de entender o que é que realmente é importante para melhorar a vida das pessoas, né? E dentro dessa capacidade do diálogo, foi que nós trouxemos isso também para a nossa gestão, né? Criamos um mecanismo de participação popular na nossa gestão, com orçamento participativo, rodando os bairros de João Pessoa, conversando com as pessoas, levando o orçamento do município para as diversas regiões, dizendo quanto podia fazer, quanto não podia fazer, ouvindo críticas, ouvindo sugestão, proposta. Isso é essencial para se montar um programa de governo que bata com a realidade das pessoas. Senão você reúne um conjunto de técnicos, de profissionais que vão estudar Paraíba e vão trazer aquele prato feito, aquela proposta já arrumada, bacana, bonita, mas que corre o risco de não ser aquilo que a população deseja. Então, eu diria que é fundamental ter essa sensibilidade e essa disposição para enfrentar esses desafios todos, ouvindo a crítica e ouvindo as propostas por parte do povo paraibano. Isso é essencial. Então, aqui em João Pessoa, nós colocamos isso em prática, né? E acredito que é possível, sim, fazer isso no diálogo com diversos setores produtivos, né? Setores populares, né? Fazer essa discussão com o empresariado, com a construção civil, com todos que geram emprego, que geram renda, mas, acima de tudo, com aqueles que precisam mais de serviços públicos. Então, com essa visão, a gente consegue montar, sem dúvida alguma, um programa de governo que enfrenta os grandes desafios, né? Está aí colocado a questão da necessidade que eu estava falando em relação aos investimentos do governo federal, né? Um gestor, ele tem que procurar os outros gestores, os outros entes federativos, para dialogar, por mais adversário que seja do ponto de vista político, mas quem assume um cargo de gestor, de prefeito, de presidente, de governador, ele tem que superar desafios, ele tem que superar as questões partidárias e ir lá frente a frente, até com um adversário político, mas buscar uma solução conjunta para melhorar a vida da população. Eu tive a oportunidade de fazer isso aqui na pandemia, governador do estado, um adversário, e a gente soube superar esse momento em nome da saúde pública, em nome do enfrentamento à pandemia, mas fizemos várias ações conjuntas e foi muito positivo para a cidade de João Pessoa. Então, isso é preciso ser feito permanentemente. Então, quando você fala das questões hídricas no nosso estado, né, tem que discutir a questão fundamental da transposição, né, a gente tem que buscar os investimentos do governo federal, que tem um orçamento muito maior do que o estado e do que o do município, para poder fazer as parcerias nessa área. A gente tem que buscar também a parceria com os prefeitos, tem que buscar as alternativas necessárias para gerar bem-estar, gerar qualidade de vida para a população. Então, esse é o desafio que está colocado para um gestor resolver, né, levar as demandas que a população precisa com resultados práticos no dia a dia, é enfrentar sabendo a dificuldade, mas tendo a capacidade de planejar e executar. E para isso é preciso buscar todos os parceiros necessários para esse sentido, como gera emprego e renda através da construção civil, através do turismo. A gente tem um turismo hoje muito centrado em João Pessoa, né, e em Campina Grande. Então, a gente tem que procurar levar desenvolvimento para as diversas regiões do estado da Paraíba. Você fala nesse diálogo, o ex-governador Ricardo Coutinho, ele criou o Orçamento Democrático Estadual. Você acredita que o ODE hoje, o Orçamento Democrático Estadual, que foi dado continuidade com o atual gestor, o atual governador João Azevedo, não traz mais os efeitos que trazia com o ex-governador Ricardo Coutinho? Olha, o mecanismo de diálogo com a população, ele é muito importante, né? Orçamento democrático, orçamento participativo, todo mecanismo que você cria para ouvir a população, ele tem um papel fundamental, desde que ele seja transparente, né? Desde que ele não seja transformado em plenárias do próprio governo, que seja realmente voltado para ouvir, né? E ter a coragem de ouvir as críticas, né? Não ser um filtro que as pessoas vão lá para elogiar, né, ou vão lá para receber uma determinada demanda. O importante é que ali
vira um instrumento valioso de diálogo e de cobrança mesmo por parte da população e um espaço também para o governo mostrar o que pode ser feito, os investimentos que tem, que está sendo realizado, e também dizer quando é que não pode fazer, porque tem que ser verdadeiro, né, com as pessoas, com o povo. Então é dentro dessa visão que eu acho que precisa ampliar cada vez mais os mecanismos de participação popular. Atualmente, na capital João Pessoa, o prefeito Cícero Lucena, você tem acompanhado, se tem esse diálogo com a sociedade, esse diálogo de buscar as demandas da população e de forma democrática a aplicar e resolver a necessidade da população pessoense, Luciano? Olha, infelizmente, o modelo hoje que está em vigor em João Pessoa, na administração municipal, ele não prima, ele não prioriza o debate com as pessoas, né? O orçamento participativo ele foi extinto aqui na atual gestão. Então, isso é um prejuízo enorme para as pessoas, para as comunidades, né? Onde as pessoas não têm a oportunidade de estar o tempo todo em contato com o prefeito, com cada secretaria. A gente levava, geralmente, todos os secretários para essas plenárias para debater com a população. Então, na atual gestão, infelizmente, esse modelo foi extinto de participação popular. Então, eu acho que isso é um prejuízo enorme para a cidade de João Pessoa, além, é claro, né, de uma visão antiga da cidade, né? Uma visão onde, ao invés de concluir as obras que estão em andamento, ao invés de fazer coisas novas, de trazer mais investimento, até porque o atual gestor, e aí eu digo de forma muito verdadeira, né, porque tudo que eu estou dizendo aqui está comprovado, nós fizemos uma gestão onde, no final do ano, nós fizemos a transição para o atual governo, mesmo sendo um adversário político, da forma como eu venho colocando aqui, eu coloquei em prática, né? Eu abri as portas da prefeitura, de todas as secretarias, foram dezenas e dezenas de reuniões do futuro secretariado, com o nosso secretariado na saúde, na educação, na infraestrutura, no esporte, na cultura, no planejamento, em todas as áreas a gente abriu, fez diversas reuniões para facilitar a vida do novo gestor. Além disso aí, nós fizemos uma transição extremamente democrática, eficiente e transparente, porque nós deixamos nos cofres da prefeitura, maior, 430 milhões de reais, 345 milhões de reais, dinheiro vivo para dar sequência ao crescimento da cidade. Além disso aí, nós deixamos a folha de pessoal em dia, deixamos os fornecedores em dia, não deixamos dívida para o município, deixei numa parceria com o Banco Interamericano de Desenvolvimento, a primeira operação de crédito da história de João Pessoa, mais de 100 milhões de dólares para ser investido nos próximos 6 anos na cidade. Então, a gente deixou a casa arrumada, deixamos João Pessoa pronta, preparada para o futuro. Então, o gestor, quando ele assume uma prefeitura numa condição dessa, é um grande prêmio, porque não é isso que acontece costumeiramente. Geralmente, se pega um município desestruturado, geralmente se dificulta o processo de transição, geralmente se pega um município com folha de pagamento atrasado, né, com a desinformação para o atual gestor, né, e nós deixamos uma coisa plenamente organizada, pronta para se dar sequência, e infelizmente o que a gente está vendo hoje é aquela preocupação de desfazer o que foi feito, porque a obra é do prefeito anterior. Então isso é uma política extremamente atrasada, que infelizmente está sendo colocada em prática de João Pessoa. Mas eu torço que as coisas aconteçam, que as coisas melhorem, porque nós já estamos aí com 10 meses de gestão, está virando ano, e até agora a gente não vê resultado prático, objetivo, como foi prometido em campanha. São 19h49, estamos com a participação, já chegando na etapa final, participação do ex-prefeito de João Pessoa, Luciano Cataste, e vice-prefeito, governador da Paraíba, vereador também pessoense, deputado aqui da Paraíba. Luciano, alguns comentários, algumas pessoas só rapidamente aqui. O Marcão Paulo, Marcos Paulo de Sumé, diz: Marivaldo, não esqueça de mandar um meu abraço aí também ao Luciano, também Luciano Cartacho, Marcão, que é o rei das lives. Um abraço aí, Marcão, para você também. Marcão de Sumé, viu? Vai entrar no BBB, viu? No próximo ano, viu? Coisa Luciano, boa, Paraíba é pequeno, BBB. O Luciano Borges diz: Luciano Cartaz será um ótimo governador para o nosso estado. O comentário do Luciano Borges. A Márcia Kelly diz: o estado da Paraíba precisa de uma pessoa preparada e que já mostrou sua capacidade de gestão. A população da Paraíba merece Luciano Cartaz também.
Margarida Prata, lá da cidade de Ouro Velho, né, divisa com Pernambuco, Cariri e Pajeú, vizinha São José da Egito, também dá boa noite aqui a todos nós. O Josildo, traz uma... Margarida, seu Zé, lá em Ouro Velho. O Josildo Vasconcelos, né, mais conhecido como Didi, diz: Marivaldo, boa noite, Didi do Congo. Pergunta a Luciano qual a política pública que ele pensa para o idoso na Paraíba. Então, vou parar os comentários para que possa você fazer um comentário acerca dessa participação de Didi lá do Congo, Luciano. Fica à vontade. Olha, José, primeiro dizer que é muito importante, né, que todo governante pense exatamente numa política pública para o idoso, né? E aqui, João Pessoa, nós tivemos a condição de fazer isso, né, de maneira muito verdadeira, muito objetiva em relação a essa questão. Passando por vários setores, por exemplo, a questão da acessibilidade, né, espaços públicos de lazer, espaços de convivência, né, um tratamento diferenciado para o idoso em relação à área da saúde, né, todo o trabalho que a gente realizou aqui na cidade de João Pessoa, com políticas públicas voltadas para a terceira idade, né, para aqueles que são dos servidores aposentados e pensionistas da Prefeitura de João Pessoa, né, também com pagamento em dia, né, fazendo investimento em relação no Clube do Idoso, que é um espaço que a gente tem aqui, uma área nobre de João Pessoa, onde a gente procura prestar, procurava prestar um atendimento de saúde, de esporte, de cultura, né, para essas pessoas. Né? Então, são vários investimentos, tornar a cidade pronta, preparada para o idoso. João Pessoa, inclusive, tem uma vocação muito grande nesse sentido. Né? Então, a gente fez as calçadas padronizadas em várias áreas da nossa cidade, para que o idoso possa sair de casa, possa caminhar, né? Isso tudo tem um papel essencial, porque as pessoas precisam sair de casa, o idoso não pode ficar 24 horas por dia em casa. A gente fez parcerias também com a Universidade Federal da Paraíba, onde a gente conseguiu também lá uma parceria fundamental que a gente trouxe para João Pessoa, né, no Instituto da Terceira Idade, na Universidade Federal da Paraíba. A gente conseguiu fazer também com que as praças públicas de João Pessoa e na própria universidade tivessem equipamento específico para os idosos poderem sair de casa, se exercitarem, terem a prática do esporte como algo essencial na qualidade de vida, na saúde dos idosos. Então, é algo fundamental. A gente precisa ter realmente um estado, uma Paraíba, os municípios preparados para a inclusão, para fazer com essas pessoas que produziram muito, que continuam produzindo cada vez mais, né, possam ter qualidade de vida e possam trazer a sua convivência, a sua orientação, a sua experiência de vida para as pessoas. Isso é muito importante, né? Tanto é verdade que a gente tem visto cada vez mais as pessoas idosas saindo de casa, circulando, presente nas praças, nas áreas de esporte, no Parque da Lagoa, como eu falei, que foi um espaço valioso também para a terceira idade. Então, eu acredito que é fundamental a gente ter um programa bem elaborado, ouvindo a população, ouvindo os idosos, para que isso transforme a vida dessas pessoas. Muito bem. Em relação à questão da geração de emprego, outro internauta pergunta quais são o que você pensa para poder gerar emprego na Paraíba, já que os empregos a nível Paraíba são mais concentrados nos grandes centros, Campina Grande, João Pessoa. Como é que você pensa para a Paraíba a questão da geração de emprego e melhorar a economia, a renda dos paraibanos? Olha, a construção civil é algo realmente importante, a cadeia produtiva do turismo também. Se você pegar a construção civil e começar a fazer investimento público com obras estruturantes, com investimento em várias áreas, né, desde a saúde, da educação, com construção de escolas, com construção de hospitais, de creches, isso tudo, além da política pública bem definida, específica da saúde e da educação, ela também gera, através da construção civil, empregos, né? O microcrédito também, como eu falei, as nossas experiências do Banco Cidadão João Pessoa, também muito importante num momento como esse. A interiorização do turismo é algo que precisa acontecer de fato. Todo mundo fala nisso, mas na prática, quando a gente observa os dados, observa os números, a gente vê, né, o turismo muito focado em João Pessoa e em Campina Grande. Isso precisa chegar às diversas regiões do estado da Paraíba. Eu acredito também que é importante, né, no momento como esse que a gente está vivenciando, né, fazer parcerias com iniciativa privada, né, a gente trazer
a indústria também para o interior do estado, está muito focada em João Pessoa, Campina Grande, na região metropolitana. Então, a gente tem que, de acordo com a peculiaridade de cada estado, de cada região do estado, a gente gerar desenvolvimento, né? O emprego ele vem quando tem uma política de geração de emprego e renda com base em algo real, em algo concreto, em algo que realmente funciona, que gere desenvolvimento de forma permanente e, de preferência, sustentável. Então, acho que isso precisa ser feito diante de um cenário que a gente vivencia hoje no Brasil. É preciso um planejamento com capacidade de execução para gerar emprego e renda nas diversas regiões do estado da Paraíba. Caso chegue ao Palácio da Redenção com o governador nas próximas eleições, Luciano, como é que você pretende tratar os prefeitos, os gestores municipais, com esse diálogo aí que você já citou aqui nessa entrevista? Olha, eu digo a você que é fundamental a união de forças para que a gente possa ter uma Paraíba mais humanizada, que a gente possa ter uma Paraíba com mais geração de emprego e renda, com mais qualidade de vida, com mais saúde, com mais educação, com mais segurança pública. Então, essa união passa pelo bom diálogo. Não é obrigado a todo mundo pensar do mesmo jeito. A gente não vai transformar a Paraíba num único partido. Quando eu falo de diálogo, de entendimento, de capacidade de estabelecer parcerias, é mesmo nas diferenças, né? Você pode ter o prefeito de que partido for, mas o governador, o prefeito, sentando numa mesa e discutindo as parcerias em prol da população, sem dúvida alguma, isso gera resultado prático, resultado objetivo, né? Eu digo isso porque eu citei aqui a experiência durante a pandemia que nós realizamos aqui na cidade de João Pessoa, né? Eu procurei todos os prefeitos da região metropolitana, o governador do estado, para dar as mãos, para enfrentar o desafio do inimigo comum, do inimigo da humanidade, que é o danado desse vírus, desse Covid-19, né? E a gente enfrentou juntos. Então, um gestor, ele não pode viver em cima de um palanque 4 anos. Né? Ele tem que, terminar as eleições, ter essa capacidade de buscar as parcerias, de estabelecer esse diálogo, né? De respeitar os adversários, mas ter a capacidade, em cima do diálogo, ter algo concreto, ter algo objetivo, ter algo que faça razão, que dê sentido àquela união para resolver os problemas do povo. Se for buscar os prefeitos, os parceiros, só para debater, para discutir, para fazer promessa, aí isso não resolve, né? Então, tem que ter programas específicos, políticas públicas específicas, para poder superar qualquer divergência que haja na política, no partido, e levar em consideração o bem maior da população. Isso é o mais importante, e foi assim que eu aprendi a fazer política. Agora vamos tratar a questão a nível nacional também, Luciano. Como é que você tem se relacionado com o presidenciável, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, do PT? Recebeu convite para o PT? Olha, eu recebi sim um convite do presidente estadual do Partido dos Trabalhadores, Jackson Macedo, que me fez um convite honroso, né, para me filiar e ser candidato a governador pelo Partido dos Trabalhadores. Eu tive a oportunidade também de conversar com a presidente nacional, Gleisi Hoffmann, onde tratamos exatamente desses temas que nós colocamos aqui, né? Que antes de pensar numa campanha, numa eleição, é preciso entender por que é que vai participar dessa eleição, para que é que vai buscar o voto do eleitor, para melhorar a vida do povo, e quais são os problemas que a gente está vivenciando hoje, o que é que pode nos unir em torno de um projeto maior, que eu já falei aqui, a questão da fome, combater a miséria, a inflação, o desemprego, né? Fazer com que a gente possa melhorar a vida da população. Foi em torno disso que a gente discutiu essa possibilidade, né, de construção de uma aliança política, de construção de uma chapa forte, competitiva, para vencer as eleições. Tudo isso foi debatido de forma muito aberta, muito fraterna, né, e que precisa ser compartilhado com outras forças políticas, precisa ser compartilhado com outros partidos, e, acima de tudo, com as prioridades do povo do Brasil e da Paraíba, particularmente. Então, é essa a ideia de fazer essa leitura, essa avaliação, e, no momento oportuno, né, na hora de chegar à fase da composição propriamente dita, dos nomes, para se chegar a uma chapa com a vaga de governador,
de vice-governador, de senador, ou seja, de suplente de senador, as discussões sobre as eleições proporcionais de deputado federal, de deputado estadual, quando, para chegar nesse momento de dizer nomes, a coisa ter uma base, é uma razão de ser, que é exatamente esses compromissos, essas políticas públicas, esse programa de governo. Então, isso precisa vir antes do lançamento de qualquer nome, vir antes da composição de nomes para compor a chapa majoritária, né? Tanto é verdade que eu tenho sempre dito isso, eu tenho uma disposição, né, de fazer esse debate, essa construção, mas eu não posso dizer, eu sou candidato de mim mesmo, né? Vou ser o candidato porque eu quero ser governador da Paraíba, porque eu quero ser senador, não é assim, né? É preciso compartilhar ideias, projetos, ações, né? Para construir uma unidade em cima de algo que possa efetivamente ser bom para o povo da Paraíba. Luciano, há uma possibilidade, já estamos no final aqui do programa, há uma possibilidade do PV também se unir ou fazer uma fusão com o Cidadania, atual partido do governador João Azevedo. Caso você não vá para o PT, há a possibilidade de você subir no palanque de João Azevedo? Olha, essa discussão está se dando em nível nacional, né? Existe hoje uma legislação, foi votada recentemente no Congresso Nacional, que cria cláusulas de barreira, né, para os partidos atingirem um número determinado de votos, eleger uma quantidade mínima de deputado federal, para que o partido continue a participar do processo eleitoral, a existir. Existe também, dentro dessa nova legislação, a proibição de realização de coligações na eleição de deputados. Essa regra, diga-se de passagem, já valeu para vereador agora em 2020. Então, são regras novas que estão acontecendo na eleição nacional, na eleição estadual, e que os partidos estão buscando alternativa para isso. O PV é um partido que tem, né, esse diálogo sendo feito com diversos outros partidos. O presidente Luiz Pena teve a oportunidade, o presidente nacional do PV, de conversar com ele, e o compromisso que ele assumiu com todos nós é de chamar todo mundo para conversar, para dialogar, para dar sua opinião, né? Porque a decisão é nacional, mas ela tem reflexos em cada estado brasileiro. Então, nós temos que ter o direito e a oportunidade de falar, de colocar o nosso ponto de vista. Isso é muito importante. E todos nós sabemos, no caso específico da Paraíba, que nós estamos aqui no campo de oposição ao atual governador. Mas não há possibilidade de subir no palanque de João Azevedo, então? Não, nós estamos no campo da oposição ao atual governador do estado, isso desde 2018. Então você iria, de toda forma, para um outro partido, caso haja essa possibilidade da fusão? A gente vai discutir isso dentro do Partido Verde, né, para a gente ter essa oportunidade de fazer essa defesa, esse posicionamento. Cada presidente de diretório estadual, como eu sou presidente da Paraíba, levar esse debate, essa discussão, mostrar o ponto de vista de cada um e respeitar a posição do partido. Agora, nos dá também o direito de concordar ou de discordar. Isso vai ser fundamental. Então, o nosso objetivo é aqui, tanto a nível nacional, nós estamos trabalhando numa perspectiva de mudança, de mudar o Brasil e de mudar a Paraíba também. Com a sua ida, provável ida para o PT, não ficando no PV, indo para o PT... Ricardo Coutinho, inclusive, esteve recentemente também nos dando, cedendo entrevista aqui no nosso programa, Luciano. Ele foi para o PT. Como seria essa dobradinha com a pré-candidatura de Luciano para o governo do estado e a pré-candidatura de Ricardo Coutinho para o Senado Federal? Você se dá bem com o Ricardo atualmente? Olha, eu não vou, enquanto o cenário se mantiver nessa indefinição partidária, né, que nós estamos vivenciando dentro do Partido Verde, né, inclusive como presidente estadual, né, eu não posso estar, vamos dizer assim, me intrometendo no debate interno do Partido dos Trabalhadores. Eu fui do PT, eu conheço o PT, sei da democracia interna do PT, sei da sua dinâmica interna, do debate que é realizado permanentemente. Então, não pega bem de fora estar dando opinião, estar dizendo como é que partido A, B ou C deve fazer. Agora, a partir do momento que se abre uma discussão, como nós estamos fazendo, com um partido como um todo, para debater, para discutir proposta, para discutir composição, para discutir outras possibilidades que, porventura, possam acontecer, aí sim eu vou
começar a fazer o debate, se isso se for o caso, sobre as questões que estão colocadas hoje no PT, nos partidos aliados, para a gente fazer uma leitura e um debate franco e verdadeiro sobre os rumos da Paraíba. Essa é a minha leitura. Eu não posso hoje estar dando palpite, estar interferindo no dia a dia do Partido dos Trabalhadores. Mas você tem conversado com o Ricardo Coutinho, ao PT, ele hoje está credenciado para fazer esse debate com os demais filiados do PT. Mas como é a sua relação hoje com o Ricardo Coutinho? A minha relação é uma relação de respeito, né? Eu não tenho hoje uma convivência permanente com o ex-governador Ricardo Coutinho, mas respeito todos que estão na vida pública, né, que estão se colocando aí como prováveis candidatos, né, e fazer um diálogo com todas as forças políticas, né, que realmente queiram fazer um debate sobre os rumos da Paraíba, sobre o futuro do nosso Estado, sobre a capacidade de melhorar a vida do povo, né, passando também por essa discussão no cenário nacional. É isso que eu acho que é importante num momento como esse. Muito bem, eu quero agradecer aqui a todos os nossos internautas, telespectadores, abração ao amigo Jefferson da Ótica Nossa Senhora das Dores, também está conosco, a todos os parceiros do Cariri em Ação, a Luciano, nessas viagens que você já começa a fazer, na Paraíba, você falava agora há pouco em Campina Grande, Santa Rita, Brejo. Quando é que você vem aqui à nossa região do Cariri Paraibano? Já lhe convidar para estar conosco ao vivo no nosso estúdio Cariri em Ação aqui na cidade de Monteiro e deixar esse espaço sempre aberto para que você traga sempre informações de como é que está essa articulação para as eleições do próximo ano. Mas muito obrigado pela sua participação, ao Beto, ao Caio Nóbrega também, nessa articulação. Muito obrigado. Esse espaço ficará aberto para que você possa trazer informações aos nossos telespectadores do Cariri em Ação aqui para toda essa região. Muito obrigado pela sua participação. Deixe esse espaço final para suas considerações finais. Marivaldo, eu que agradeço, né, essa oportunidade, esse bom diálogo, né, no programa, quando a gente teve a oportunidade aqui de tratar questões relevantes para o nosso povo, né, para a Paraíba, para o Brasil. Né, e dizer que agora eu me sinto preparado para poder conversar, visitar algumas as regiões do Estado, ter a oportunidade de conversar diretamente com a população, e vai ser um prazer imenso poder retornar à cidade de Monteiro. Estive aí em 2017, eu já estou com saudade de voltar, de conversar com as pessoas, fui muito bem recebido, diga-se de passagem, então isso para mim é muito importante, poder ter essa oportunidade de olhar nos olhos das pessoas, de conversar, né, de estar presente no dia a dia, de entender o cotidiano das pessoas, a realidade de cada região do Estado, de cada município da Paraíba. Então, para mim, vai ser uma alegria imensa, chegando em Monteiro, aí, a gente ter essa oportunidade de conversar novamente aí, de fazer uma visita aí aos estúdios da TV, né, e participar mais uma vez do programa Cariri em Ação e prestar conta do nosso trabalho, das nossas ações em prol de um Brasil melhor, de uma Paraíba melhor. Então, boa noite a todos. Que Deus nos traga paz, saúde e proteção, que a gente possa enfrentar os desafios que a vida nos coloca diariamente. Um abraço a todos. Luciano.